Yeah. Bring you up. Yeah, come on. 택배했던 나를 와박이게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 수상하게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데. Senhoras e senhores, Pablo do canal É Demais. Hoje é dia de falar para vocês da Biotech. Você já sabe que exame de sexagem e genotipagem é com o laboratório que é referência no território nacional. Agora você vai ver, né, a carta que é enviada para o cliente, né, a carta resposta, já com o kit coleta, tá? Onde tem os campos para preencher o nome da espécie, a anilha, o criador ou criatório, opcional, né, nome de pai, nome da mãe, data de nascimento e assinatura do responsável e ao lado, né, o local para coleta da amostra de sangue. Além disso, a Biotech envia para os seus clientes o certificado com os dados que foram preenchidos no kit coleta e também o resultado da sexagem, resultado da genotipagem e todas as informações referente à sua ave e ao exame realizado. Essa é a Biotech, grande referência no que diz respeito à ciência e tecnologia pelo DNA no Brasil. Pioneiro em colocar os grandes campeões para cruzar, como Nandanai. Uma pessoa que investiu lá atrás, onde o pessoal não acreditava. É um ícone para todos, é uma referência. Muito importante o que ele tem feito aí para a criação. É um legado enorme que ele fez.
Boa noite, meus amigos. Sejam bem-vindos à live mais esperada do ano, hein? Aliás, eu diria que é uma das lives mais esperadas aqui desde que nós iniciamos esse trabalho no canal Edmais. De antemão, quero dizer que, poxa, hoje é um sonho realizado. É uma felicidade ter esse ícone do nosso esporte aqui presente conosco e com uma dinâmica hoje diferente, né? Eu falei numa live com o Ed, eu falei o seguinte: ô, seu Oscar, quero trazer o senhor aqui, mas para a gente falar um pouquinho da sua trajetória, conhecer um pouco dessa história, e eu tenho certeza que vai ser muito, muito interessante, muito proveitoso para todos nós. Deixa eu só perguntar, galera, meu áudio está saindo aí, está 100%? Eu estou experimentando um fone novo aqui, que vocês estavam reclamando que o meu fone estava baixo. Dá um joinha aí, só para eu ter certeza que vocês estão me ouvindo 100%. Dá um joinha aí. Inclusive, já vai chegando e dando um like aí para a gente, hein, rapaziada? Por favor. Ó, Rogério Nunes já falou que está 100%. Senhor Oscar, boa noite, meu querido. Seja bem-vindo ao canal Edmais. Boa noite, boa noite. Boa noite, pessoal que está aí. É um prazer estar aqui também. Vamos tocar o barco, segue o baile. Vamos ver o que a gente tem por aí nesse bate-papo hoje aí. Se Deus estiver bem informal, bem tranquilo, para levar um pouquinho de informação para a galera nova que está chegando aí, porque a gente está naquela corrida de revezamento. Nós já estamos passando bastão. E vocês é que vão levar isso aí para frente. O nosso sonho já se tornou realidade e agora vocês vão fazer o sonho de vocês tornarem realidade com uma base muito bem estruturada pelos velhinhos que já fizeram um trabalhão aí, como a turma do Curió, do Bicudo, e a gente aí que fez para vocês aí, não esquecendo de ninguém que colaborou, que ajudou e que foi partícipe dessa jornada. Mas vai ficar mais fácil agora, né, Oscar? Ah, com certeza, né? Com certeza. Eu acho que fica bem mais fácil. Doutor Rafael me falou uma vez uma coisa, e o próprio Alexandre, eles falaram assim para mim: pô, cara, obrigado. Eu falei: obrigado de quê? Pô, tem 20 anos que você está trabalhando para a gente. Já está bem mais. 20 não tem, mas só em coleiro tem 17, pelo menos. No trinca tem mais. Né? Coleiro ferrado aí tem pelo menos 17 anos aí. Curió, então, desde os 15, né? 14 para 15 anos eu reproduzi a primeira feminha lá na General Rondon, 518. São Francisco, um ninhozinho de ferro costurado com palhinha, comprava nas lojas, e com lã que a minha mãe fazia crochê, tricô, e eu ia lá, botava, e tinha aqueles ninhos de canário, aquelas coisas, elas não aceitavam. Aí eu botava num canto, ia botando, até que um dia a feminha aceitou, botei o curió, galou, e nasceu. Mas como aqueles negócios, criava, mas antigamente era difícil, porque quando batia, hoje coccidiose, que todo mundo conhece, a gente lá atrás não tinha praticamente medicação, né? Ficávamos perdidos, né? Eu já falei em outras lives aí que uma das precursoras na veterinária foi a doutora Deila, em Niterói, um ícone, né? Foi quem tratou do bicudo sobe e desce. O pessoal da antiga do sobe e desce aí vai lembrar a Deila. A Deila foi um marco para os passarinheiros e foi abrindo o campo. O meu pai mesmo falava: essa turma nova está bobeando, eles têm que ir para o lado do pássaro, não tem veterinário de pássaro, o pessoal só pensa em cachorro, gato, boi e cavalo. Isso aí há 40 anos atrás ele já tinha essa visão. Mas é porque o país da gente dava pouca oportunidade, né? E eu acho que ainda falta essas oportunidades aí pelas instituições de ensino e principalmente pelas instituições de pesquisa, né? É o que falta muito para a gente. Perfeito. Oscar, então vamos lá. Vamos dar o pontapé inicial. Vamos apertar o cinto aí, que a viagem é longa, viu, rapaz? Porque eu conversei com esse homem aqui umas 3 ou 4 vezes por telefone e dificilmente você consegue conversar pouco com ele, porque é muita história, vai surgindo naturalmente. Então, vamos lá. Vamos apertar o cinto aí, eu e você aqui. Vamos navegar na história do senhor Oscar Maia, mais conhecido como Oscar do Buriti. Seu Oscar nasce em Niterói, Rio de Janeiro. Eu queria saber um pouco, eu não, né? O Brasil inteiro quer saber um pouco aí
da sua infância? Como que foi a sua base educacional lá, seus pais? Foi uma base para montar o homem que você se tornou? É, isso aí é uma coisa importante que você falou. E a base chama-se família, né? Tão deturpada nos dias de hoje. Quem quer ter uma segurança de poder ver seus filhos crescerem, cria uma família, primeiro, antes de criar os filhos. Meu pai foi um homem que perdeu os dois, o pai e a mãe, quando ele era, tinha aí 1 ou 2 anos de idade, foi criado pelos avós, ele e as irmãs, que era meu pai, minha tia Solange, Gisai, tia Gilda, e eles foram criados pelos avós, numa casa gigantesca em Niterói, que eles chamavam de 39, porque o número era 39, é onde funciona em Niterói hoje o Colégio Marília Matoso, que era a tia da gente, que ficou com essa propriedade. Né? E, por ter sido até criado pelos avós, né, ele teve mais uma... tios e avós, né, porque a família era muito grande. Então, teve aquele aconchego de todo mundo, que não tinha nem pai nem mãe. E ali se formou um vínculo muito grande de família. Né? A família, por parte do meu pai, tanto por parte da minha mãe, eram muito voltados para a família, aquele patriarca, e, no lado da minha mãe, a matriarca, que era minha avó Quitéria, né? Que tinha em Niterói, ela veio do interior também, com a mão na frente e outra atrás, e 10 filhos nas costas, separado naquele tempo, quer dizer, era uma heroína também. E serviu de exemplo, começou vendendo pensão, marmita, comprou a primeira pensão, depois comprou a segunda, comprou o Hotel Imperial, onde hoje ali em Niterói tem uma parte do Plaza Shopping, né, que era o hotel, era Hotel e Cine Imperial em Niterói. E sempre uma família muito unida, por parte de mãe e por parte de pai. Por parte de pai era muita dificuldade deles, irmãos, mas muita união, muito amor, muito carinho. E o meu pai é que me ensinou a gostar de passarinho. E quem ensinou meu pai a gostar de passarinho foi a avó dele. Ele contava uma passagem e ele comprou, se não me engano, foi um coleiro, agora foi coleiro, sim. Que ele tinha dado não sei quantos mil réis no coleiro. Rapaz, quando chegou com aquele passarinho em casa, a avó dele deu um passo fora, mas você foi enganado, isso aí não vale nem não sei quantos tostões, mas você pagou isso nesse passarinho, não sei o quê. Mas ele sempre gostou. Eu cresci na casa, o Pablo, lotada de passarinho. Naquela época, o que a gente criava mais? Era passarinho de estrangeiro, era periquito. Calafate, mandarim, manon, degolado, pintagol, é o que a gente criava. Aí tinha as mutações de calafate branco, calafate, e ali eu fui aprendendo a criar, e criava muito. E pelo lado da minha mãe, que é a minha avó, tinha propriedade rural, então, quer dizer, sempre mexendo com bicho, passava as férias mexendo com bicho. Né? Ia para a roça e você via a criação de tudo. Então, sempre chamou a atenção. E eu... E quando eu falo para a galera aí, não vou para torneio, porque eu não aguento ficar 4 horas parado, eu estou com 60 anos. Isso, naquela época, chamava-se mal educado. Nos dias de hoje, o pessoal fala que é déficit de atenção. Como é que fala? Déficit de atenção e hiperatividade. É a pessoa que não consegue ficar parada no lugar muito tempo. É o que eu tenho. Na nossa época não tinha Ritalina, não tinha essas coisas para acalmar a gente, era só chinelo. Chinelo e vara de marmelo. Entendeu? Então, eu não estudava, por exemplo, eu fui crescendo, só queria mexer com bicho. Então, na casa tinha tartaruga, meu pai fez os lagos de peixe ornamental. Aí eu ia para a casa de um tio dele, do meu pai, que era um gênio. O cara, na década de 35, 40, ele fez um trem elétrico. O cara era um gênio. E esse cara, ele criava os peixes de ornamental, eu ficava maluco com aquilo. Aí fazia aquário, e era lá, eu não queria saber de estudar. Eu não parava para prestar atenção. Aí, quando você entrava num assunto que eu gostava, aí as parabólicas viravam para frente. Você captava tudo aquilo ali, entendeu? Foi nesse meio que eu cresci, na roça, e meu pai, em Niterói, uma vida, uma infância muito boa, porque, voltando aí na família, uma dica para todo mundo aí, todo domingo, cada domingo era almoço na casa de uma tia.
E todo mundo se reunia, por parte da minha mãe. Um dia na casa de tia Laís, outra casa de tia Arlete, outra casa de tia Ida, e a gente sempre se juntava, primos, tios, essas coisas, via os primos juntos, era família mesmo. E na parte da noite, depois, ia para a casa do meu pai, no outro dia, na casa das tias, do meu pai, as irmãs do meu pai. Então, sempre houve um vínculo de família. O que eu acho mais importante hoje no Brasil é a gente resgatar esse vínculo familiar. Né? É você, sua esposa, seus filhos, sua luta. É o núcleo familiar que está faltando. Com esse negócio de internet, o pessoal se fala o dia inteiro. Mas conversar e dar um abraço tete a tete, não tem. É só no Wi-Fi. É, tem um restaurante que eu vi esses dias, a propaganda dele, não temos Wi-Fi. Desligue seus telefones e converse entre vocês. E aí tinha uma cestinha para você botar os telefones dentro. O pessoal está com dificuldade, cara. Entendeu? É muita tecnologia e pouco calor humano aí na jogada. Né? Mudou o mundo, né? Eu fui em Porto Seguro em viagem com a família e a gente saía para os locais, restaurante, comer uma pizza, fazer alguma coisa. E é uma das coisas que a gente mais chamava a atenção era isso, que chegava assim, um grupo de 5, 6 pessoas, jovens, bonitos e tal, as moças bonitas, os rapazes bem aparentados e tal, eles sentavam e era a primeira coisa, eles pediam, né, a alimentação e cada um ia para o celular e você não via ninguém conversando. Eu fiquei isso aí, tem tempo que a gente não tinha essa rotina de sair, fazer alguma coisa assim, e eu fiquei realmente chocado, realmente o mundo mudou. Mas, Oscar, em Niterói, nessa sua infância, aí, fora a família, aí o relacionamento com os amigos de rua, você já tinha esse contato com aves também, com os vizinhos criavam, o lugar que você nasceu também tinha essa experiência, o pessoal já tinha essa cultura de criar pássaros também, não? Não, o que acontece, o meu pai gostar, ele sempre ia na casa às vezes, de alguém que tinha alguma coisa. E na casa de uma tia minha, tinha um dos funcionários dela, que era uma casa muito grande aqui em Niterói, ele criava muito passarinho, o Renato. E toda vez que a gente viajava, o Renato que cuidava dos passarinhos da gente. Eu ia para a casa dele lá, e era galo de briga, era não sei o que, era passarinho, tudo quanto é tipo de passarinho. E a gente costumava, atrás na casa da minha tia, hoje fica lá em Niterói, no Morro do Cavalão, em cima do túnel, eu caçava passarinho lá, eu pegava e soltava, coleirinho, tisil, tinha uns montes lá, saiaço, a gente pegava e soltava. Mas quando caía ninho, essas coisas, ele tratava, às vezes eu levava um filhote para casa, uma coisa, sempre foi gostando dessas coisas. Agora, em Niterói, depois na minha juventude, Niterói sempre foi o berço dos criadores de bicudo, né? Niterói é a terra do bicudeiro. E a gente se reunia no campo de São Bento. É uma área verde em Caraí, gigantesca. Hoje não se reúne mais. Até nessa foto que está aí, passou o doutor Elmar. O doutor Elmar foi um dos incentivadores, foi quem ajeitou para mim o terreno aqui, para eu poder alugar em Bonito. Sobrinho de Nelson Antunes, disse que é dono da Cometa, 1001, essa aviação aí. Era muito bacana. E a gente se reunia nesse campo de São Bento, era uma festa de domingo. Pô, era muita gente. E lá tinha uma árvore cheia de gancho, tinha uns ganchos das árvores em volta, e tinha um arame grande pendurado com uns ganchinhos. E esse ali a gente chamava de fio elétrico. A gente botava tudo de cara ali e o pau torava. Dia 8 da manhã, entendeu? Que chegava às 7, 8 da manhã até a hora de sair, meio-dia, meio-dia e pouco, e ali. E tinha também, começava os torneios, tinha os torneios todos, a gente frequentava, ia. Meu pai me levou uma vez na casa do seu Lima, eu era criança ainda, seu Lima criava bicudo em Niterói, quer dizer, eu acredito que seu Lima tenha sido um dos primeiros caras que criou bicudo. Eu contei isso numa live, antigamente tinha umas colheres desse tamanho aqui assim, compridas, o pessoal mexia foto e coisa, aí ele ia lá no mundo, pegava tem tudo, essas colheres. Pegar o ovo assim, falava, oh, não pode botar a mão, se botar a mão não nasce. Aquelas lendas, né, que tinham. E eu vi na casa do seu Lima o cara criando bicudo. Mas o que sempre me chamou muita atenção nisso que está aí é a parte onde os bichos adoeciam, que a gente não tinha recurso de informação. Que hoje nós temos aí aos montes, né? Brota informações no dia a dia, aí, produtos para todo mundo usar, mas naquela época você viu um bicudo secar na tua frente,
e você não tinha o que fazer, né? Aí começamos a descobrir os remédios e ia tocando, né? Tocando a vida como podia. E é isso aí. Agora, em Niterói, teve uma coisa, na minha juventude também, tinha um senhor perto da minha casa. Quem é de Niterói, no tempo das badernas antigas, vai lembrar, seu Custódio. Custódio foi um cara que viveu de pássaro, formou as filhas todas com passarinho. A casa dele era cheia o dia inteiro. De dia até escurecer, tinha gente na casa de Custódio. Ele devia fazer uns 10 a 20 negócios por dia com passarinho. E aí era perto da minha casa, eu, como era muito estudioso, chegava da escola e papo, ia, passava a mão na gaiola e ia para a baderna do Custódio. E ficava lá, batendo papo, tomando café e conversando com a turma toda. E ele vendia semente, vendia não sei o quê, tinha um monte de coisa lá. E você pegava muito conhecimento, escutando aquela turma toda falando, que você tinha gente tudo quanto é lugar no seu Custódio. O seu Custódio era uma referência para o pessoal de Niterói. O Cianinho, seu brother, deve conhecer a história toda, o pessoal aí de Niterói. E assim, ficava 4 quadras da minha casa, eu mandava o pau para lá. O negócio era procurar o que fazer atrás de bicho. Pra você ter uma ideia, eu, quando ainda estudava ali, eu saí do Marília e fui estudar na Assunção, na rua de casa, que era um colégio de freira. Você vê, eu tocava o terror lá no colégio das freiras. Aí eu ia para... Antes de entrar na escola, eu fiz uma amizade, eu mexia muito com um galo combatente, né? Adorava esse troço. Aí o Décio Menezes, que era do Ministério da Agricultura, eram 3 sócios, doutor Décio, Dilso e Luiz Carlos. E eu ia para lá, ele botava os galos no rodador para tomar sol, cobria uma parte e eu ia para a escola. Ele falava, ele ia trabalhar com os carros, você tem que ir lá tirar os galos. Ele, deixa comigo. Aí o que eu fazia? Dava hora do recreio, eu pulava o muro da escola, ia lá na casa dele tirar os galos do sol, botava na aula, botava assim, corria para poder pegar aula. E assim eu ia tocando a vida. Naquele tempo não tinha Ritalina, né? Não tinha, como é que é o outro, Helena? Rivotril. Se tivesse Rivotril, como... Se tivesse Rivotril naquela época, como diz aí o Madeirite, a gente era o Bill Gates do dia de hoje. É que não tinha. Resumindo, você pode dizer, então, pelo que você relatou aí, pelo menos a sua infância, então, foi fantástica, né? Que você viveu tudo que uma criança sonha em viver, né? Num lugar pacato, tranquilo, com várias pessoas criando passarinho, aquilo que você gostava, né? Interagindo com as pessoas, aprendendo. Então, isso é... Eu hoje, mexi hoje, com tudo quanto que é bicho, cara. Eu passei uma época muito mexendo com Doberman, cachorro Doberman, adestrando e mexendo com exposição. Eu ia para a exposição, aí o pessoal via que eu tinha um negócio, aí me chamava para ajudar a apresentar. Tinha o Lito, em Niterói, que era um argentino, um grande adestrador. Aí a gente ia para a PM, depois ia para o Doberman Clube, no Rio de Janeiro, à noite, adestrar os cachorros, fazer prova. Era, o negócio meu era mexer com bicho. Se você falasse estudar, eu pulava uns 10 metros de altura. Mas se você falasse em estudar a parte de bicho, veterinária, zootecnia ou agricultura, era comigo mesmo. Porque eu acho, inclusive, que é um defeito que a gente tem na nossa educação no país, é isso. Você obrigar uma criança a estudar um monte de coisa que ela não vai nem usar. Eu acho que, desde novinho, as escolas deveriam olhar a sensibilidade dela, para que área ela é, e ter escolas com esse sentido para você desenvolver essas crianças. Sabe como é que eu consegui chegar aqui até hoje, Joete? Uma coisa que eu falo... Isso é bom para o pessoal ouvir aí, né? É o seguinte, às vezes você vai ouvir uma palestra, uma conversa com uma pessoa, 1 hora, mas uma frase pode mudar a tua vida, um gesto pode mudar a sua vida. Como é que minha vida mudou? Eu era desse jeito, então fiz vestibular, na época nossa de vestibular, não é essa mamata que tem hoje, não, de você passar na frente da faculdade, nego joga o laço e puxa para dentro, não. Eu, para fazer veterinária, só tinha a UF em Niterói e a Rural no Rio. E todo mundo ia para lá. Então, quer dizer, a concorrência é gigantesca. Eu tinha uma base fraca, porque eu não estudava, embora tenha estudado em colégios bons. Eu estudava para passar, mais nada. Aí eu trabalhava com uma pessoa que foi meu padrinho de casamento, que era muito amigo do meu pai também.
que foi o Rodrigo Mendes de Magalhães. Eles eram do, ele era do MPS e era também da, do SESC, né? Onde meu pai também trabalhou no SESC, e meu pai depois ficou só na Confederação. Meu pai era auditor fiscal do Tesouro, né? Que é alfândega antiga, né? Que é, hoje em dia é, só chama IDCs, a parte federal. E é uma amizade muito antiga. Aí, o Rodrigo me chamou, eu fiz o vestibular, levei pau, aí caçando coisa para fazer. Aí o Rodrigo me chamou para trabalhar em Xerém. É, e eu fui trabalhar em Xerém com ele. Eu namorava minha esposa ainda. Eu saía, buscava gente na roça, em Silva Jardim, apanhava e levava para Xerém, passava a semana inteira em Xerém. Eu cozinhava para todo mundo e tocava o sítio dele lá, que ele estava formando um sítio. Um belo dia, ele chega com uma revista na mão chamada Suinocultura Industrial. Toma Cacá, ele me chamava de Cacá. Né? Toma Cacá. É... Essa revista aí é boa, eu já li. Tem umas coisas interessantes aí, você que gosta. Aí eu, ah, obrigado, tal, joguei dentro do carro e fui ler em casa. Mas o que mais me chamou a atenção foi uma reportagem justamente na escola onde eu formei, que é o CEDAF, que é o Centro de Desenvolvimento Agrário de Florestal, que é ligado à Universidade de Viçosa, na cidade de Florestal, em Minas, perto de Pará de Minas, ali na 262. E ali tinha um curso de industrialização de carne de suínos e defumados, de frango e laticínios. Aí tinha um telefone lá no final da matéria, eu fui e liguei. Falei, cara, eu tenho uma revista assim. Naquele tempo você ligava para falar com a telefonista, que não sei o quê. Ela falou, não, tem aqui uma escola e você pode vir fazer esse curso na semana do Arte Grangeiro, mas tem um curso também que é programado para tal dia. Eu fui e fiz o curso. E aí me apaixonei pela escola. Falei, porra, é isso que eu quero. Vou ser técnico. E aí vim para casa, tentei montar naquela época isso, para fazer tudo direitinho era meio complicado, e voltei para fazer a prova, fazer o vestibular lá. Passei e fiquei interno lá. Eu acho que até mandei uma foto para você, não sei. É, e fiquei interno 2 anos, porque quem já tinha o científico feito fazia 2 anos de carga dobrada. E foi onde me ensinou muita coisa, porque eu te mandei foto da suíte presidencial onde a gente estudava. Uma mesinha, duas cadeiras e um beliche do lado. Ele ali você dormia, só comia no refeitório e o pau quebrava o dia inteiro no campo. Era prática em cima de prática, aula teórica ia para prática. E deu uma base muito forte. E ali, por você estar afastado da sua família, você construiu uma outra família, que eram os amigos que você tinha de Minas Gerais, gente de tudo quanto é lugar do Brasil ali, e gente de classes sociais totalmente distintas e diferentes, gente que tinha praticamente zero, ia para lá porque tinha o que comer e ficar por conta e ter uma profissão. O pessoal era, saía de lado quase todo mundo empregado. Graças a Deus, todos os amigos que eu sei que saíram de lá estão bem, estão trabalhando, foram felizes até em outros setores, mas aquilo lá foi uma escola de vida assim, muito ferrenha, embora a gente tocasse o terror lá também. Perfeito. Ah, o homem já fez praticamente um resumo aí até... A chegada dele aí aos estudos, né? Formou. E agora vamos voltar aqui para a parte da criação de pássaros, né? E aí foi quando você. Eu lembro que você comentou comigo, aí você casa, não é isso? Eu quando, antes de vir estudar, eu já criava bastante em Niterói. Aí eu fui, para mim poder estudar, eu vim de tudo que eu tinha, tudo. Porque meu pai falou, olha, eu não tenho condição de tratar dessa quantidade de passarinho. E você vende tudo que você quiser vender e que ficar aí, eu dou meu jeito. Né? Porque a minha mãe, ela tinha um problema de saúde grande que ela não podia quase se locomover. Então, era eu, meu pai e meu irmão dando suporte o dia inteiro. Né? Então, o que aconteceu? Eu vendi tudo para estudar. Quando eu voltei e que eu casei, eu voltei a ter passarinho, comecei devagarzinho e fui pegando, porque o tio da minha esposa, foi meu padrinho de casamento também, adorava, o avô da minha esposa, seu Antenor também gostava, era o tio Adécio e seu Antenor, e ali na casa do Adécio era o ponto da galera.
mas juntava era gente, o Pablo, para fazer rolo, troca e baderna de bicho, mas dava era gente. O pessoal da antiga de Rio Bonito, os bicudeiros, o pessoal de Curió, o pessoal que acompanhava os torneios estaduais, tudo encontrava ali a Décio. E Rio Bonito tinha um dos melhores torneios do antigo estado do Rio, era em Rio Bonito. A cidade parava, era uma festa. E ali eu voltei a criar. Quando eu comecei a construir a minha casa, aí que a luta era grande, era o salário meu e da esposa. Então, ela ia pagando, gastando as coisas, eu pagava o meu no final, porque era pedreiro tudo, e acabava no finzinho. Eu comecei a vender os passarinhos. Vendi um, vendi outro, vendi outro, vendi outro. Vendi a Brasília que eu tinha, tinha uma rural velha, eu vendi. Tinha uma moto, eu vendi, acabei com tudo. Aí sentava, né? Quando ela tá ali do lado, sentava na fim de semana na muretazinha lá, ficava balançando a perna, ela falava assim, ele não vai aguentar, ele vai meter o pé, e era muito sofrimento. E eu não tinha mais nada, o que eu resolvi fazer? Aí comecei, para você ver que a pessoa não parar e não desistir. A vida, ela encerra um ciclo, mas ela bota outro degrau para você começar a subir, cara. Ou você vai ficar parado, ou você vai descer, ou você vai subir. Aí o que eu fazia? Eu ia para a roça, agarrava um carrinho de mão e saía, na época de goiaba, catando goiaba para fazer goiabada. Aí eu fazia goiabada, fazia os tabletes de goiabada, trazia, era 15 quilos em cada caixa, trazia de volta, botava no ônibus, trazia de volta, e vinha vender em uma loja do Atinho em Caraí. E aí arrumando dinheiro. Aí inventei com a Décio, vamos matar porco fazer linguiça? Porque eu já sabia fazer, eu fiz o curso, então eu sabia fazer. E começava a matar porco fazer linguiça. Então eu descia na estrada, ia para o sítio dele, ficava até 1h, 2h da manhã fazendo embutido. E aí trabalhando. E não parava, aí consegui comprar uma bicicleta. Aí comprei uma bicicleta com a cadeirinha, minha filha já era nascida, botava ela, minha distração de fim de semana era andar, não tinha mais um passarinho. Aí ia passear com ela. E continuava trabalhando. E aí é aquele negócio, a vida vai te dando degrau, você se decide, você vai subir ou você vai ficar parado? Você vai descer, retroceder? Vamos subir, outro ciclo. Entendeu? E assim fomos indo, até acabar a casa. Quando a gente acabou, se mudou, né? Conheci da casa do Eco. Você conhece a casa do Eco? Não tem nada dentro. Meu Deus do céu! Tinha um sofá e uma mesinha na sala, um fogão, geladeira, graças a Deus, direitinho. Tinha um freezer que a gente ganhou de coisa, mas o resto era cama, coisa. E entramos para dentro, um gato para dar energia e fomos indo. Quando eu me estabeleci, que aí eu comecei na Emater, e comecei a me destacar, e com o dinheiro entrando, e eu fui fazendo, o que eu fiz depois? Eu comecei a comprar mercadoria na roça e revender. E eu plantava no sítio com um primo meu, banana missouri e maracujá. E tinha uma rural velha. A rural eu vendi depois. Eu falei, eu vendia Brasil, vendia a rural. A rural, eu apanhava aquilo, falava com o TT na aldeia lá, estufa banana, quando der umas 6 horas eu passo aqui para pegar, porque eu vou pegar a mercadoria do pessoal. Então, como eu atendia o produtor rural, eu falava, ó, deixa 4 sacos de ame para mim, tantas caixas de aipim, que eu vou passar e vou pegar, deixa na estrada lá que eu jogo para cima da caminhonete. Então, tinha um dia por semana que eu subia e fazia as viagens. Aí começou de um dia para dois. Acho que era quinta e sábado que eu fazia. Aí eu distribuía nas quitandas, ia levando. E eu tinha a minha mercadoria. Eu não sei se é da sua época, do pessoal aí, a época do sacolão, que era R$1, tudo é R$1, lembra disso? Vocês não pegaram isso aí, não. Aí que começou esses hortifruti. E aí eu vendia para o sacolão também. E vendia para a Seasa, plantava. E aí fui crescendo, fui juntando dinheiro. Era a vida, irmão. Isso aí. Mais ou menos isso aí. Quando eu acabei lá, que eu dei uma estabilizada, eu virei para a mulher e falei assim, vou voltar a criar passarinho. Aí ela já olhou meio atravessado, né? Aí eu falei, não tem jeito. Aí fiz o primeiro criador na minha caixa. Da pessoa das cascas de alpiste. Mas é uma guerreira. Está comigo aqui. Quem trata lá junto comigo de manhã em casa é ela. Ela que trata dos filhos do Oro lá. É o quarto dela, do tia sangue dela. Ela botou o nome de Leozinho e é o último remanescente dos tiês que eu criava lá.
e trata dos trinca, toda ela que trata lá de manhã. E se diverte com a gente, se distrai, se ocupa, né? Já está indo, já está aposentada, começou a trabalhar com 17 anos, quer dizer, a cidade pequena, o bicho sempre pegou para todo mundo, né? Tem que se virar. Hoje em dia você vê a juventude aí com 26, não sei quantos anos, tudo dentro de casa encostado. Na nossa época, a gente queria sair e construir família. E sair de casa, tocar a vida, ganhar o mundo. Hoje em dia, os caras estão agarrados dentro de casa com 30, 40 anos dentro de casa. Verdade. E manda bala aí. Vamos fazer o seguinte, ó, tem algum a galera aqui, rapaz, você acha que você vai gostar. Vamos começar a ouvir o primeiro aqui, tem outros também para mandar uma mensagenzinha para o Oscar, e depois a gente vai partir aí, né, para outros assuntos, beleza? Vamos ouvir o primeiro amigo aqui. Segura o coração aí, meu filho, vamos embora. Milton, que é o atual capitão, parabéns ao Pablo por essa live, com esse monstro da criação que é o seu Oscar, e parabenizar o seu Oscar pela trajetória, né, dessa vida dedicada às aves, ao melhoramento genético, né? Uma pessoa que investiu lá atrás, onde o pessoal não acreditava, pegou aves de roda, aves aí com imenso potencial, né? Apoiou na criação, né? E isso é uma coisa que hoje, né? Hoje o pessoal acreditar em genética hoje é fácil, mas antigamente, lá atrás, quando ele começou, era difícil. Então, uma pessoa que a gente tem como inspiração aí para continuar nosso trabalho aí na criação de aves. Parabéns, seu Oscar, e que Deus ilumine sempre. Eita. Esse é outro monstro sagrado, né? Esse aí é, cara. Ele está fazendo parte do meu grupo com muita honra lá, e a gente está aprendendo com ele o dia inteiro e ver o que é uma dedicação de um cara criando passarinho da hora que acorda até na hora que dorme. É o Milton aí. Eu, na época, inclusive, que tinha o Trinca Veneno, que criação dele, estava na mão do Joãozinho aqui, quase que eu apanhei na época. Aí o povo falava, mas você tem café, né, de criador? Eu falei, rapaz, vocês têm mania de criticar tudo que é dos outros. Nada que é bom pode ser criado, cara. Vocês têm que parar com isso. Aí me deu a graça, a satisfação de ter o Milton agora no grupo que a gente criou. Como a gente está aprendendo junto lá no grupo, como o Milton está ensinando a gente e trocando experiência. E ele é, assim, além da dedicação que eu percebo nele, a honestidade, a transparência, é a sabedoria que ele tem, mas essa sabedoria só ganha quem está dentro do criador, igual ele está o tempo todo. Tem uma turma aí que está reclamando que a temporada está difícil. Pô, está difícil para o Milton, para essa turma aí que é ícone, que já imaginou para quem quase não tem tempo? É, está complicado. Eu falei para o Milton, vem, fecha o criador, vem tudo, vem embora para o Rio. Ou então eu vou levar tudo para aí, vamos criar junto isso aí, não vai ter jeito. A gente poder juntar isso aí para poder continuar, porque a mão de obra hoje é a coisa mais difícil da gente encontrar para quem quer criar comercialmente, é gente especializada para poder trabalhar. Você vê, né, Paulo? Você está com os filhotinhos, você vê a dificuldade que é. Agora imagina uma pessoa com uma quantidade grande. É uma doideira, cara. Uma doideira. Mas esse cara aí merece reverência aí de todo mundo também, porque é um ícone. O Milton, para mim, é um ícone da criação e da determinação. Gostaria eu de ter um pouquinho dessa determinação que ele tem aí. Ei, e eu vou puxar a orelha dele mais uma vez, que eu sei que ele está aí, que o Milton, cara, é que nem o Oscar está falando do conhecimento que esse cara tem, do, né, do trabalho que esse cara faz há muito tempo, né, do, enfim. Só que o Milton, ele é muito reservado, ele aparece pouco, né? Parece que ele não entendeu ainda que ele tem um criador comercial, que ele precisa aparecer mais, divulgar mais, mostrar um pouco mais. Eu já sei como é que você vai chamar ele para ele participar da live com você. Você vai ter que fazer arrumar um patrocinador para arrumar um telefone bom, novo, com a câmera boa, e fazer um sorteio. Aí ele vem para poder ganhar, que o telefone dele já venceu a câmera. Às vezes ele filma as coisas lá, não dá nem para a gente ver. Né, Nilson? Mas é isso aí. Seu Oscar, então vamos lá. Obrigado pela contribuição, meu amigo Milton, monstro sagrado. É, vamos conhecer aí, cara, a fundação do criador Buriti, porque aí você conversou com a sua esposa, vou começar a criar passarinho, montou o criado, começou a criar, e aí, né, depois você me falou que o Buriti ele veio justamente porque você estava com passarinho demais, estava crescendo muito o criatório, né? Se você puder pegar e fazer um resumo e até chegar
criador do Buriti, porquê do Buriti, explicando para o pessoal, e também já aproveita e já fala dessa sociedade, né, com, no caso, com o Fernando e com o Jorge. Vambora! O que acontece? Eu comecei e voltei a criar Cuiô, então eu já tinha o conhecimento, né? Já tinha aquelas genéticas que eu tinha na minha cabeça de voltar a criar. Naquela época, era voltado para fibra. A gente procurava passarinho de fibra, ou seja, para fibra ou ia para canto. Canto é uma coisa dificílima, né? Para você ter e manter e formar os passarinhos. Eu consegui, com o Paracambi, inclusive, ser campeão nacional com um filhote meu, que nunca perdeu um torneio na vida de canto, né, que era o Astro Rei. Mas eu comecei a criar. Foi dando certo de novo. Aí eu fiz primeiro andar, tem uma foto sua, essa foto que eu apareço ali assim, você vê em cima as claras boias que eu deixei aberto, que era poder pegar a luz natural. Só que aí foi crescendo, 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 e aí eu consegui uma outra parte de um emprego que eu tinha dois empregos, fora as gambiarras que eu fazia por fora, de vender coisa. E aí eu comecei a investir mais pesado. Eu soube de uma pessoa em Belo Horizonte, chamava-se o Fernando Paes. Tem até um livro, Fernando Paes. É um marchante e ele criava bicudo e curió. E tinha outros pássaros também, mas o forte era bicudo. Então eu via falar muito, eu ia muito com as pessoas que me ajudaram aqui no começo do curió, que foi o Givaldo, de São Pedro da Aldeia, o cara que comprou os passarinhos mais caros de São Paulo foi ele, as fêmeas mais caras, na época MR500, já estava falando até com o doutor Pêssego aí, ele lembrava, MR500, o nome dela era esse MR500, porque a anilha dela era 500, e o pai era Miragem, e a mãe era Ritinha. Essa fêmea, o Givaldo pagou praticamente um Del Rey LDO nela. Ele pagava as prestações do carro do cara, e trouxe essa fêmea. Essa fêmea foi para minha mão criar, junto com outro ícone que era, eu até mandei uma foto para você, que era o Faraó. Esse Faraó, soberano na joia, era os pássaros mais caros daquela época. Ele comprou, mas aí ele comprou uma gaiola. Quando inventaram essas paletas de fibra, né, e o passarinho muito coisa, aí entrou no olho dele e ele perdeu uma vista. Quem salvou esse passarinho foi o Marcílio. E, para mim, é o monstro sagrado da criação em prateleira. É um homem que merece todas as nossas reverências no nosso meio, aí, que é do Criatório Piscininho. Marcílio, o Romualdo, o Joaquim, tem até a filha dele, estão lançando agora um curso aí. Então, salvou esse passarinho. Quando veio para o Givaldo, ele tinha me conhecido num torneio, eu falei, ó, aquele cara ele cria muito. E, por acaso, estava num lugar perto, tinha seu Chico de Araruama, Chico do Cartório, correu nacional, aí foi campeão várias vezes, Luiz Carlos da Praiana, e aí acabamos que conhecendo. Eu falei, cara, eu choco passarinho, você leva, eu vejo, e sempre na mesma transparência. Ah, como é que faz? Você leva. Se der certo, nós estamos juntos. Se não der certo, não tem como a gente continuar, porque o passarinho tem que chegar e galar. O que eu falo para todo mundo? Às vezes você tem um passarinho que é espetacular, mas ele não gera, ele gala e não gera. E aí, graças a Deus, o passarinho dele foi e gerou. Depois, ele também, de Severino, antigo Severino aqui do Rio, né, que os picudeiros, outro Severino tinha um curió pardo que ganhava tudo com repetição. Mas não tinha coisa. Um belo dia, ele foi lá para Araruama e o Givaldo também foi para esse torneio. E de Severino estava pedindo um caminhão nesse passarinho. O Givaldo chegou, encostou do lado dele, passarinho, ganhou, foi campeão. Ele virou para ele e falou assim, mas você vende passarinho? Vendo. Aquele jeito de Severino, fazia rolo pra caramba. Aí o Givaldo falou, quanto você quer? Ah, eu quero tanto. Tanto eu não te dou não, eu te dou tanto. Ah, como é que você paga? Eu falei, pago agora. Vem cá no carro. Uma saroca de dinheiro desse tamanho enrolado. Toma, é teu, me dá um passarinho para cá. E esse passarinho foi cruzar lá em casa também. De uma repetição assim, extraordinária. E botando muito filho bom. E aí eu fui crescendo muito, porque o Luiz Carlos da Praia me ajudou, o seu Chico do Cartório me ajudou, o Givaldo, mais que todo mundo. E eu investi muito no seu Fernando Paes em Belo Horizonte. Eu saía daqui, deixava uma maçaroca de cheque lá com ele e falava com meu pai, assim, já contei isso. Eu falei, pai, eu vou fazer uma merda. Falava, sei lá, porra, essa outra?
Aí foi quem sabe, falei, pai, esse passarinho assim, assim, Belo Horizonte e tal. Aí ele virava para mim e falava assim, é para você trabalhar? Eu falei, é. Quanto que é? Eu falei, não, eu só quero que, se eu precisar, você me socorre, vai lá para mim, pode ir lá. Aí eu ia. Não, chega. Graças a Deus, eu nunca precisei, assim. Uma vez ou outra, ele me ajudou, assim, tipo assim, pai, toma, moleque, vou te dar uma colher de chá. Aí pagava uma coisa. Mas eu deixava, e era dinheiro, moço. E ia meu salário de secretário em tempo. Você tem uma ideia? Esse dia eu estava para me aposentar, tive que levantar contra-cheque, e pegava um monte de documento, e eu fui pegar em 97. Eu ganhava, acho que, R$ 1.900. Isso hoje era o quê? 19 mil, sei lá. Para ser secretário de duas pastas, fora que eu ganhava na EMATER, fora que eu falei, então eu pegava esse dinheiro e investia. Então eu levantei tudo no Fernando Paes e cheguei nele lá com as minhas anotações. E naquele tempo, o Pablo, não tinha facilidade de internet, você tinha que ligar para o Mato Grosso, para os seus amigos de torneio. Cara, esse curió assim, essa febre é Copa Vila, a Copa Vila com Madonna, tem esse passarinho de tal lugar. E você começava a buscar informação por telefone. A conta do telefone era gigantesca. Mas você tinha que saber de fonte segura se o que você ia comprar era aquilo mesmo que você ia comprar. Qual era o anel, se o cara tinha visto, como é que era o passarinho. E um dia, o senhor Fernando Paz, conheci, fiz um negócio com ele. Na volta, eu falei, senhor Fernando, você vai estar aí? Eu quero comprar umas câmeras curiosas. Você tem? O que você quiser, eu tenho. Só que eu tinha uns caras em Belo Horizonte que eram olheiros. Ó, passarinho que ele tem lá, esse e esse. Aí eu cruzava as informações porque eu recebia de Mato Grosso. Eu recebia da galera que era forte no curió. Aí eu cheguei lá com um papelzinho no bolso dobradinho. Aí ele pegou uma agenda. Essa. Aí eu só, opa, achei uma, opa, achei duas, opa. Rapaz, põe 10 fêmeas dele. Eu falei, senhor Fernando, essa. Ele parou, olhou assim para mim. Mas quem te deu essa informação? Como é que você sabe que essa fêmea? Senhor Fernando, trato é trato, negócio é negócio, eu sou um homem de palavra, o senhor também é. Está aqui o cheque, estou levando as fêmeas. Aí montei um plantel, cara. Top. Deixa eu só fazer uma pergunta aqui. Quando você está fazendo esse... como você diz lá para seu pai, né? Tô fazendo uma merda aqui, tô comprando esse negócio. Mas você já tinha essa visão empresarial, assim, lá para o futuro, de você. E já acreditava, vocês já conversavam sobre genética, porque provavelmente você já via genética em cavalo nessa época, você já via em outras espécies já evoluindo. No pássaro, você já tinha essa perspectiva, você já tinha isso em mente? Isso para mim foi muito tranquilo, porque eu ia até te mandar uma foto, antes de tudo isso acontecer, de eu formar e tudo, um dos primeiros cursos que eu fiz foi na ABS PECPLAN, aí em Uberaba, né? Eu, lá na Bradesco PECPLAN, que era a central de inseminação artificial. Então eu fiz curso de inseminação, fui convidado para trabalhar na PECPLAN, vendendo sêmen, essas coisas, acabei que não fui. Então eu sempre mexia com genética, e eu nunca acreditei que você cruzar ruim com ruim dá bom. Na minha cabeça, cruzar bom, que tem chance de dar bom. Ruim, não pode dar bom. Não tem como. E você vê isso nos estudos que você tem, e isso aí é o futuro, não tem como errar. Então, isso era muito claro para mim. Então, eu queria cruzar os bons. E aí tinha um passarinho também, chamava-se, já o nome de uma cidade, Mato Grosso, ganhava muita coisa, chamava-se Cacilândia. Isso é só para a galera da antiga, né, cara? Hoje em dia, a turma aí é mais jovem. Cara, esse passarinho também era um absurdo. E tinha um passarinho japonês em Campo Grande, chamava Copa Vila. E tinha uma coisa com a Madonna. Eu peguei uma fêmea dele, Copa Vila Madonna. Cara, essa fêmea, eu tirei muito filhote dela. Mas roubando os ovos dela para outra fêmea. Porque você podia jogar ela num canto sozinha. Ela galava, chocava, nascia o filhote. Se passasse um pardal na grade, ela matava tudo. Porque ela não conseguia pegar o pardal, ela matava os bichos do ninho. Porque ela ia naquele fogo, aquele fogo tomava conta dela, ela ficava tão louca, quando ela posava no ninho, que o bicho levantava, ela apanhava e espatifava todo mundo. Aí ela ficava completamente louca, aquela fêmea. Era uma fêmea que botou muito bicho bom. Mas muito bicho bom.
E aí eu ia para os torneios e ia levando meus passarinhos para competir. Aí fui começando a ficar a ser conhecido. Nessa época, somente curió. Só curió. Tinha os bicudos, mas pouca coisa. Bicudo eu peguei alguma coisa no Marcílio e criava, porque meu pai tinha dois, tinha bicudo em casa. Meu pai, na época de 79, por aí a gente estava indo para Brasília, quando você ia para essa cidade satélite aí, era só barro. É. Nós compramos um bicudo aí muito bom. Meu pai comprou um bicudo aí extraordinário, bicudo fora, certo? Tem vídeo deles aqui em casa no Super 8, aqueles filmes que não tem som, né? E era fantástico. Depois meu pai conseguiu mais dois bicudos. Um bicudo que um cara tinha trazido aqui no Rio para um ministro, que era do governo, desse governo militar. E o cara não foi no dia, e meu pai falou, pô, e o bicudo? Não, é do ministro. Não, é do ministro. Aí o ministro não apareceu. No outro mês, o cara chegou, seu Fernando, o senhor quer comprar o bicudo do ministro? Eu falei, eu compro. Aí comprou o bicudo do ministro. Aí ficou com o nome de ministro. Depois ele comprou um outro bicudo, com um canto muito raro, que foi até o Aloysio Pacini, eu tenho gravado, chamava-se Birubiru. Era um canto cocotil. Então eu comecei a tentar criar bicudo também, e fui em cima desses passarinhos que eu comecei a criar. Mas a minha criação, 90% era curió. 90% era curió. Era o passarinho que enchia a roda, que enchia torneio, e é a minha paixão. Hoje, o Pablo, se você disser assim para mim, qual é o pássaro? Você não pode ter nenhum pássaro. Você só pode ter um. Qual o pássaro que você quer? Eu quero um curió para a Cambi São José de alta repetição para me escutar. É sua grande paixão? Vai lá atrás, né, cara? Busca tudo que você produziu. Por exemplo, quando eu fui campeão, o primeiro torneio que eu levei o Astro Rei, torneio nacional, o pessoal de Niterói lembra, no Salesiano, eu chamei o Aloysio Pacini, eu tinha comprado uma mercada Chevrolet, esqueci o nome, que era uma caminhonete comprida, Ipanema. Comprei uma Ipanema. Reformei Ipanema toda, tinha um monte de coisa toda, reformei Ipanema. Pegava as caixas de som que você comprava do Edilson, da revista, eu disse fazer aquelas caixas acústicas. E eu criava esses passarinhos na caixa acústica. Eu peguei e levei o Astro para competir primeira vez. Cara, eu chamei o Luiz e falei, Luiz, vem meu negócio aqui. Quando eu abri a caixa, o Astro despejou umas 20 repetições na cara dele, dentro do carro. Aí ele arrepiou assim e falou, pai, mas o que é isso? Eu falei, é o curió. Lembra que eu ia lá em Ribeirão Preto comprar com vocês os passarinhos? Foi outra época depois que eu investi muito, que eu conheci em Ribeirão Preto através do Aloysio Pacini, que é o presidente aí da Coprata, que eu conheci grandes passarinheiros em Ribeirão Preto. Ribeirão Preto era a casa do cara que tinha passarinho bom. Bicudeiro e curió era Ribeirão Preto. Pessoas fantásticas lá. Então tinha um senhor chamado José Orlando Busnardo. O Busnardo era um empresário desse ramo de tecidos, que tinha passarinho fantástico, onde eu conheci o Trovão. E aí foi justamente esse passarinho bem dessa linha desse passarinho daí. Então a gente ia para Ribeirão e eu ficava doido com os passarinhos do Busnardo. Entrava num criadorzinho dele pequenininho, tinha uma moça tratando, porra, passarinho passando 20, 25 cantos na tua cara, numa altura desgraçada, quase quebrando o quartinho. Eu falei, gente, onde que esse homem arruma isso? Porque eu sempre conto para todo mundo. E quando eu era novo, nos torneios Rio Bonito, aqui tinha um senhor em Niterói, chamava Seu Idôneo. Pessoal da conversa antiga. E Seu Idôneo passava com os coroas repetindo o papo. Eu olhava aquilo assim e falei, gente, como é que pode um homem ter tanto curió repetindo? O meu passa 3, 4 cantos quando eu estava começando de novo. É possível isso? Aí consegui um curió de 7, 8, 10 repetições, você ficava apavorado com aquilo. Pô, o cara puxava, pendurava na estrada, curió 30 cantos. Falei, mas onde que esse homem arruma isso? É um troço de maluco. E eu sempre gostei muito. Quando nessa meia fase que eu estou falando que eu voltei a criar, na minha escola tinha um porteiro que chamava-se Caneco. O Caneco me levava para a casa dele para assistir televisão, quando tinha aquela luta do Mike Tyson, coisa lá atrás, eu ia lá na casa do Caneco. E o Caneco tinha um curió pardo, virando para preto, que repetia uma barbaridade, para Paracambi, um troço de louco.
De repente o curió mudava, ficava praia. Eu falei, Caneco, esse passarinho aqui. Não, eu botei esse CD que o cara mandou. Era uma fita, não era nem CD. E diz que esse canto foi, cara, mas esse passarinho não é esse canto. Esse canto aqui, esse passarinho foi criado como praia. Aí ele pegou o Paracambi. Quando o outro cantava, ele saía do Paracambi e entrava para praia. Eu levei 2 anos para comprar aquele passarinho. No dia que eu fui embora, ele resolveu me vender o passarinho. Eu dei toca-fita, eu dei um monte de coisa, dei ventilador, dei dinheiro, dei um monte de troço, e trouxe um passarinho no meu Se fosse colo. para mulher, eu vou me dar um monte de coisa aí que eu vou lhe fazer uma merda. Eu trouxe o passarinho, que eu botei o nome de Gardel, e trouxe e veio cantando, de Florestal a Niterói. Cara, que passarinho. Meu pai uma vez falou para mim assim, eu tenho história dele na minha casa. Ele falou assim, Oscar, você se prepara que o dia que você chegar em casa, esse passarinho estiver cantando, ele está morto. Ele cantava o dia inteiro, repetia aquela loucura. E na minha casinha lá, eu morava, a gente chamava de porão, quando eu comecei, quando eu casei, era uma casinha de 2 quartos, uma cozinha, uma lavanderiazinha, um corredorzinho atrás. Eu chamava porão porque era atrás de uma lojinha que chamava Porão Modas, que é onde reunia o pessoal de passarinho. Primeiro era uma loja de bicho, de aves, depois ficou isso aí. E aí, você já viu essas portas que tem uma janelinha assim? Você abre a janelinha, o pessoal abria para olhar o outro. Era uma porta antiga dessa aí. Eu falava com a minha esposa, ó, eu vou chegar tal hora, estou sem a chave, você deixa a janelinha aberta, eu enfio a mão e abro. Toda vez que eu chegava no corredor, entrava o cheiro assim, o passarinho disparava o freio. Quando eu chegava lá, o Gardel estava pelo chão assim, me procurando. E, cara, nisso aí tem muita história, cara. Eu tinha conhecido no Rio de Janeiro um rapaz, um dos maiores conhecedores de bicho que eu já vi na minha vida. E ele falou uma vez, tinha Deus Paracambi cantando na casa dele, e ele falou assim, o passarinho conhece a gente pelo cheiro. Aí eu engoli aquilo em seco, falei, nossa, essa foi forte, hein? E o cara era um crânio, o cara ele era inteligente pra cacete. Aí eu cheguei pelo Oscar, o Oscar de Ararão, falei assim, porra, Oscar, essa de Robertinho Tangará foi forte, hein? Passarinho conhecer pelo cheiro, porra, conhece pela voz e tal, pelo cheiro. Aí eu fui ver que o Robertinho Tangará estava 20 anos na minha frente. E toda vez que eu abria a portinhola, que o vento entrava, que eu abria a porta, o Gardel disparava. Um dia eu falei para minha esposa, ó, deixa quieto que eu vou chegar sem fazer nenhum barulho. Deixa a porta só encostada que eu só vou abrir e não vou entrar. Era só sem um barulho de eu falar nem nada. Eu abri a porta, com 1 minuto e pouco, o passarinho estava cantando, disparando, me procurando igual fêmea pelo chão. Então, quer dizer, são coisas que você vai aprendendo com o tempo e o próprio bicho vai te ensinando. Entendeu? Você fala, as pessoas falam, ah, vocês são ícones, cara, eu conheci gente, esse é o Robertinho Tangará. Você falava de pichanchão com ele, a gente falava 30 cantos de pichanchão de cabeça. Era um Tem muita fera enciclopédia, aí, cara. né, das antigas. Oscar, mas vamos Enciclopédia. lá. Vamos chegar ao. Vou fazer o seguinte: eu vou colocar mais um amigo aqui que mandou um recado para você. E quando a gente voltar, eu queria que você iniciasse aí a história do Buriti. Pode ser? A gente já pode chegar nela? Beleza pura. Pode. Então vamos lá. Então vamos, deixa eu colocar mais um amigo aqui que tem um recado para você. Esse aqui também é um parceiro nosso aí. Vamos embora. Olá, meus amigos, eu sou o Aislan, sócio fundador do Laboratório Biotech. Hoje estou aqui a convite do nosso amigo Pablo Alves, do canal É Demais, para falar sobre o Sr. Oscar Maia Forte, essa pessoa que tem um grande conhecimento na criação de aves. Nos conhecemos há uns 15 anos em Brasília, desde então ele é nosso parceiro, e eu tenho certeza que a live de hoje será enriquecedora a todos vocês. Um grande abraço da equipe Biotech. Esse cara é fera, hein? Ajudou Esse muito cara aí é também, né, fera. Oscar, que você tinha mencionado, né? Oi? Ajudou muito aí em algumas questões aí contigo, né? Rapaz, eu desde que comecei a fazer sexagem de passarinho, eu faço com o Aislan, na Biotech. Eu só saí dele uma vez e quebrei a cara, porque o Thiago, veterinário aqui do criador, indicou uma menina que já estava trabalhando com eles lá, e me deu uma dor de cabeça, irmão. Eu mandei as sexagens para ela. Ela errava 60% das sexagens. Isso me deu um transtorno grande com o cliente, com todo mundo. Só que quem comprava fêmea e dava macho não voltava para trocar. Quem comprava macho e dava fêmea voltava para trocar. Entendeu? Me deu uma dor de cabeça danada. O Aislan...
Quer dizer, ele te encontrou uma vez. Eu mando os exames para ele, eu fico muito tranquilo. Nesses anos todos que a gente se conhece, se ele errou um exame, foi muito. E teve uma vez, essa história merece ser contada, porque nenhum filho do John Jones saiu daqui sem ser genotipado. Então, eu genotipei, tá, genotipagem lá na Unigem, que eu acho que não trabalhava com genotipagem, estou trabalhando agora, né? E é uma pessoa que eu recomendo a todo mundo aí, pela capacidade que ele tem de fazer as coisas. Ele me tirou de uma fria muito grande. Eu vendi um passarinho para o Rio, filho do John Jones, e por um erro do pessoal do criador, ele passou sem ser sexado, porque ele estava num viveiro, era um dos últimos, não fez a sexagem, foi fazer a sexagem depois, e esqueceu de genotipar. Aí eu vendi. Aí o cara, depois de um ano, eu quero a genotipagem de passarinho. Falei, pois não. Fui lá buscar, não achei. Falei, como que não tem? Todos saíram daqui genotipados. Aí o cara, não, porque eu quero. Eu falei, ah, faz o seguinte, se eu trazo o passarinho, eu tiro o sangue. Aí começa de nhenhenhé. Não leva não, porque ele vai tirar o sangue de outro, ele vai mandar outro, ele tira o sangue na sua frente, vai mandar de outro, vai dizer que é, esse passarinho não é. Aí me bateu uma coisa na cabeça. Eu liguei para a Aslan e falei, Aslan, vê aí no histórico essa anilha assim. E você já viu quando você coleta sangue, é uma gotinha de sangue, né? Uhum. Ele ali pega um fragmento daquele sangue e faz a leitura para te dar a sexagem. Aí ele me responde, senhor Oscar, achei. Tinha um ano, cara. Falei, meu Deus, Arlan, você acha que tem material para fazer a genotipagem? Ele falou, tem. Então me manda isso de volta, pelo amor de Deus. Ele me mandou, eu fui, cortei o papel, colei, mandei para a Unigem, na época antiga, eu falei, pode confrontar para mim, por favor. Aí eu falei, cara, só estou autorizado, pode confrontar o seu aí também. Aí, batata, cara. Ele, com fragmentos microscópicos e milimétricos, eu consegui extrair o DNA do passarinho, bateu tudo certinho, como bateu a amostra do cara no Rio de Janeiro. Então, essa aí eu estou te devendo, Arlan. Show de bola. Um abraço, Aslan. Obrigado pela parceria de sempre aí da Biotec. Eu também trabalho há 12 anos, sempre fiz exames de sexagem. E sempre friso aqui, é sempre importante frisar que eu também nunca tive um problema, né, de dar errado aí o exame. Seu Oscar, Buriti, vamos embora, vamos com o rapaz. Eu não cheguei. Vou falar para vocês aqui que eu não cheguei. Eu não vou nem falar quantas coisas... Buriti vai ser... Vou encurtar. O Buriti vai ser rápido. Quando eu cresci com isso tudo, que aí eu fui campeão nacional com passarinho de canto, botava passarinho nas rodas, levava os pardos na roda, levava 10 pardos, trazia 10 troféus, eu cresci demais. E quando eu deixei o cargo de secretário, fui para Rio Bonito, e aí fui trabalhar também com o doutor Edmundo, que foi secretário de Estado, e foi ser secretário em Rio Bonito. Ele me puxou para cá. Eu não tinha mais aonde crescer. Aí eu falei, eu vou vender a fazenda, o pedaço da fazenda que eu tenho, e vou para o Mato Grosso. E a minha paixão era ir para o Mato Grosso. Quando eu tinha alinhavado tudo, que eu fui mexer, o advogado tinha esquecido duas datas de terra fora do inventário. Teve que reinventariar, descobrir lá, não sei aonde que estava parado, tiraram, desarquivaram. Fizeram. Então, eu fiquei perdido. Começaram no Rio de Janeiro a mexer com a parte de criador comercial. Aí Nandinho me falou, Oscar, vamos abrir uma porra de comercial? Eu falei, cara, que porra é essa? Ah, sim, você pode ter falado. Ah, vai fazer aonde? Ah, vai fazer aí. Eu falei, aqui eu não tenho espaço, cara. Minha casa já está cheia, já aluguei uma outra casa, já tem outra casa alugada, está tudo cheio de bicho. Eu tenho muito passarinho, está tudo certo, eu vou ver se eu dou meu jeito. Eu falei, não, vamos fazer, não sei o quê. Aí arrumamos um cara, fez o projeto. Nesse meio tempo, o doutor Elmar, que eu te mostrei aí, me ajudou. Eu consegui, junto ao empresário aqui, alugar os terrenos aqui em Rio Bonito e entramos. Ele chamou o Jorge, nós entramos. Fizemos o criador, praticamente não tinha nada, e eu comecei a catar os passarinhos. Quando você fala criadouro Buriti, né, criou-se o nome Buriti pelo seguinte, na mesma época, o Zé Geraldo de Rio Bonito começou a montar o criatório dele, que é o criatório Rio Bonito. Nós fizemos praticamente na mesma época. E aí o pessoal vai botar crônico. Eu falei, vou botar Rio Bonito. Aí o Geraldo botou Rio Bonito. Aí eu falei, pô, botou Rio Bonito, não posso botar. Aí o que eu lembrava? Nas minhas viagens para o Mato Grosso, aonde estão as veredas? Não é no Buritizal? Né?
onde os bichos se reúnem, os passarinhos, as coisas, não é no buritizal, na vereda? Eu falei, pô, meu criador vai chamar buriti. E aí foi assim, eu comprei até umas mudas de buriti, plantei aqui, tive que tirar depois, tem uma ainda dentro do criador, e se tornou buriti. Mas o buriti, quando entrou, eu entrei como sócio deles, no coleiro e no trinca, o resto eu era sozinho, bicudo, curió, que era o forte na época, patativa, chorão, coleirinho do brejo, tinha sangue, tem o rupião, tudo era sozinho, azulão, criei muito azulão aqui, muito patativa e chorão, criei muito aqui. E aí o que acontece? Eu fui começar a catar os passarinhos. Então, eu já criava com o Fernando lá em casa. Tem uma foto aí, lá onde é a lavanderia hoje, era um corredor aberto. Eu fechei, porque o criador de trás já não dava, eu falei, não, vamos criar aqui com o Cruel. Fernando trouxe o Cruel, porque quem viajava com o Cruel era eu, entendeu? Eu que levava o Cruel para os torneios. E aí ele tinha o animal e o Cruel. E lá em casa eu também tentei cruzar o animal, mas ele tinha medo da febre, jogava a gala em cima e saia apanhando. Depois o animal veio a morrer. Está, né? Até embalsamado lá com o Fernando até hoje, que eu fiz a taxidermia desse passarinho, está lá até hoje com ele. E aí comecei a chocar passarinho. Você chegou a conhecer o Fuji da Cobrap, o japonês? Não, né? Rogério Fujiura? Só pelas revistas do Edilson. O Fuji foi um dos divulgadores desse troço. O Fuji um dia chegou lá em casa, que o Fuji trazia semente para mim. O Fuji chegou lá em casa, aí eu falei, Deus, tem café. Quando ele chegou, que ele viu aquela quantidade de filhotes, ele ficou apavorado. Ele começou a ligar para todo mundo de lá. Oh, o cara aqui está criando muito, o cara não sei o quê, tem um monte de trinca-feira. Isso em qual ano? Mais 2000, 2001, por aí. Ou até antes um pouquinho. 2006 foi dentro do criador. 2001, porque eu acho que eu te mandei até uma data dessa aí. Foi 2000, 2001 que foram os primeiros lá. Nesse lugar que eu já tinha montado, eu já tinha criado lá dentro. Então, quer dizer, isso aí já vão, se foi 2000, 23 anos, né? Isso aí já começava a tirar os passarinhos. Tanto é que não, eu mandei fazer umas anilhas, que tá nos meus cadernos de registro, Luiz Fernando, LFC, Luiz Fernando Cortes e Oscar Maia Forte. Minhas anilhas eram registradas assim, anilha de marcação. E aí eu comecei a criar. Foi 2003. Em 2003, foram os primeiros lá nesse lugar. Então, quer dizer, eu já via de 2000 e 2001, começando a criar com eles. Ali eu já fiz um criadorzinho do lado de casa. Então, quer dizer, está batendo as datas aí. Então, quer dizer, um erro que a gente faz, que o meu pai nunca fez, foi deixar de escrever as datas atrás, você se perde. Hoje eu pego esse material, não tem mais ou menos a data, só olhando pelos cadernos de nascimento. Caderno de nascimento aqui, você tem toda a história do criador. Tanto é que eu devo ter uma pilha assim, de cadernos de nascimento, só de curió. Curió é de tudo. Se você pegar o de coleiro e trinca, foi assim. Mas de curió é uma enormidade. Aí você lembra como você começou a cadastrar, fazer as coisas todas. Aí nós montamos esse criador. E o que acontecia nesse tempo, Ed? As curió e bicudo, mole. Eu tinha tudo. Eu estava no auge com isso aí. Né? Mas e coleiro? Arrumar onde? Quem criava coleiro? O primeiro anel nosso foi 2006, 2007. Né? Então, quando que você arruma coleiro, fêmea de coleiro? Então, eu comecei a sair atrás de fêmea de trinca-ferro e de coleiro. Na época que fêmea de trinca-ferro era 100 reais. Eu cheguei a pagar em fêmea 1.500. Mas fêmea criando na casa dos outros. Então eu ouvia falar, ó, lá em Cachoeira de Macacu tem uma fêmea, Casimiro de Abreu tem outra, Friburgo tem um cara que cria. E aí eu fui dar de cara num torneio nacional com o Marquinho da Minha Deusa, que era dono dos anonais do animal, né? Ele tinha passado o animal para Fernando, ficou só alguns anonais. Né? O Marco foi o primeiro cara no Rio de Janeiro, né? Que chama Marquinho da Roda, está nos bicudos aí até hoje, abandonou os trinca por causa de confusão. Ele foi o primeiro cara a criar com os anonais no Rio. Não fui eu, não. O primeiro filhote foi ele que tirou.
Aí eu conheci um gaoleiro lá. Quando eu cheguei na casa desse gaoleiro, através do Joab, de Belo Horizonte, cara, o cara tinha um monte de fêmea de trinca-ferro criando. Aí eu olhei para Marquinhos assim, Marquinhos olhou para mim, pensando a mesma coisa, vamos comprar essa porra toda. Aí eu falei com o cara, escuta aqui, ele chamava Geraldo Magela. Eu falei, Magela, você vai criar esse bicho todo, você vende esse filhote? Ah, eu vou vender tudo no final da temporada. Eu falei, opa, você vai vender tudo? Vou. Quanto você quer? Eu quero tanto. Eu falei, é meu. Vou levar. Não. Só te entrego no fim da temporada. E o que criar aqui é seu. Pode anotar, né? O nome de todo mundo aí. Rapaz, o cara era de honestidade, o cara é sensacional. Gaúcho extraordinário esse homem. Está em Minas até hoje fazendo gaolas espetaculares. Eu até descobri agora onde que ele está com o pessoal lá de Mariana. Até um abraço aí pro Ronaldo, pro Henrique aí, do criatório aí de Mariana. Esse cara, eu levei, trouxe tudo dele. Até tem uma passagem que o bairro que ele morava lá, aí ele falava que era de Espanha. O bairro de Espanha. Aí eu falava assim, porra, mas qual o bairro aqui é Espanha? Pô, Espanha? É, porque se você deixar o carro aberto, ele espanha a roupa, espanha o carro, espanha o relógio, espanha o carro. Ele espanha tudo aqui no bairro. Espanha. Meu Deus do céu. Aí, cara, eu comecei a botar... Mas você foi o quê? Alugou um caminhão de frete? Não, pra poder... cara, eu fui de carro buscar, acho que eram umas 9 fêmeas, se não me engano. Era espanhola, Geraldina, espanhola. Eu lembro os nomes, tá tudo anotado. Então, eram as fêmeas tudo criadeira. Aí veio umas 3 filhotas no meio. Ali eu dei um salto. O Marquinho, quando vendeu os Andonais para o Fernando, para o Jorge, pegou as fêmeas todinhas e me deu. Aí veio a Branca, veio a Minha Deusa, veio a Vera Ficha, veio a Malu Mader. Só fêmea que ele tinha escolhido para criar com os Andonais. Então, eu herdei essas fêmeas do Marcos e a minha criação deu um salto, porque eu estava só garimpando fêmea por aqui. Tem história de fêmeas que... A Chupa Cabra, que me deu filhos extraordinários, tem onde bate o sangue dessa fêmea, está dando certo na roda. Eu fui buscar em São Pedro da Aldeia, fui buscar outra com um criador em Casimiro, que tinha um hotel, que até pernoitava no hotel dele lá, que era o Ximenes, né? Ele tinha uma fêmea que ele nunca tinha cruzado com nenhum passarinho. Ela batia de matar os passarinhos dele. Aí eu falei, Jessé, eu chamava Jessé Ximenes. Eu falei, Jessé, invente essa fêmea, cara. Eu vou criar com essa fêmea. Não. Essa fêmea, ele me falava galão. O macho machiou ela hoje. Ela vai botar depois de amanhã. E eu vou tirar os filhotes. Aí um dia ele liga para mim. Você está em casa, Tony? Vou vender a fêmea. Matou os filhotes todos. Rapaz, eu de Rio Bonito, a Casimiro, levei 40 minutos, fui voando. Aí cheguei lá embaixo, toquei a campainha, ele olhou, você está fazendo o que aqui? Ué, vim buscar minha fêmea. Aí ele, vim apanhar a fêmea. Vamos lá. Peguei, paguei. Rapaz, você sabe que essa fêmea, nesse corredorzinho que você tem a foto aí, ela com uma semana, ela galou, botou 3 ovos, criou os 3 filhotes. Quer dizer, com ele não criava. Você vê, às vezes... Papai do céu ajuda também, né? Aí eu fui crescendo muito. E catando bicho em tudo quanto é lugar. Assim foi com o coleiro. Se você pegar os cadernos aqui, se você for olhar aí, você vai ter uma fêmea, Fernanda. Tá lá, Fogo Selvagem com a Fernanda. Fernanda era uma filha, uma fêmea de torneio do Fernando. Com a Jorginha. Jorginha era uma fêmea de torneio do Jorginho. Depois vieram a fêmea do Judinho, que o Jorginho pegou lá. Deu um monte de rebarba e veio uma fêmea chamada Colombina, que veio como refúgio, que até cantou um passarinho aí com 200 cantos em Brasília. Né? Mas por quê? Porque passou o vilão em cima. Entendeu? Então, quer dizer, tem muita coisa. Essa foi a história do Buriti. Eu montei o criador com eles e começamos a tocar. Levamos 2 anos de Pemba para tirar a licença. Ninguém tirava aquilo dentro do Ibama. Eu fiz as anilhas todinho, o cara condenou as anilhas, tive que jogar tudo fora, fazer tudo novo. Uma doideira. E se eu contar isso aí, dá até para chorar. Oscar, deixa eu queria, se tratando de primeiro de trinca-ferro, que daqui a pouco a gente vai chegar nos coleiros. Eu queria que o senhor mencionasse para a gente aí, eu não sei se quantos que serão aí que você vai mencionar,
mas eu quero saber aqueles nomes que foi assim o pontapé inicial, o diferencial, o sangue que chegou para transformar o criador, o Buriti, em se tratando de Trincaferro. Aquelas peças que chegaram e falaram assim, aqui, agora nós estamos em outro patamar. É fácil. É muito fácil. Cruel, Zandonaide, Máquina, Pesadelo, Águia, Cassino, Carrasco. Mas quem começou foi Cruel, Zandonaide, Máquina. Foi o primeiro tripé que eu montei. O Jorginho tinha desacertado o Máquina, deixou aqui, eu galei. Foi até uma coisa engraçada. O Passarinho fez os filhos na primeira temporada e depois nunca mais encheu o ovo. E era um passarinho muito velocista, né? O Máquina era um passarinho assim, de uma velocidade, era um canarinho da terra cantando. Esse passarinho foi o tripé que eu consegui aqui. Aí eu comecei a fechar o sangue. Tanto é que o Horus, ele tem esses três sangues: Máquina, Cruel e Zandonaide. Então, a base. Quando eu falo aí para esse pessoal novo, eu até gostei esse dia, eu não consegui ver uma live que o Leleco fez. Ele estava com. O rapaz lá de cima estava falando, criando a raça dele, que ele queria fazer uma raça, como eu fiz, como o Minas de Santa Catarina fez, outros estão fazendo. Por quê? Pegar passarinho de todo mundo e juntar e chocar, você só está criando. Agora, você construir uma base genética onde você conhece tudo aquilo que você está produzindo é uma coisa muito diferente. E é isso que eu sempre quis fazer. Porque eu aprendi isso lá atrás no Curió e no Bicudo. Você está em Brasília, né? Você viu a quantidade de gaiola de bicudo que dá nessas rodas aí, quando vai ao Nacional, que estupidez? Aquilo é de um bicudo, praticamente. Sobe e desce. Fora os outros, tem. Mas se você for olhar ali naquela roda, 65% a 70% é um sangue que sobe e desce. Então é isso que eu buscava, fazer uma base genética. Aonde você, com o trabalho dos demais criadores do Brasil, que são extremamente relevantes, interessa se ele é comercial, se ele é pequenininho, ele criando série, criando coisa boa, você vai ter um material genético lá na frente para você poder abrir o seu sangue. Agora, se todo mundo tiver a mesma coisa, você começa a ter alguns problemas na parte de consanguinidade aí. Começa a andar para trás, entendeu? Então, é interessante. Você sempre abrir com alguma coisa que não exista para voltar a fechar com o que você já tem. Então, eu acho que esses três foram ícones. Depois eu abri. Eu galava com Chavante, que era meu. Tentei galar com Chavante de Julho, não encheu ovo. Galei com Fantástico, não encheu ovo. Galei com Flipper, não encheu ovo. Galei com Marajá, que foi bicampeão, não encheu ovo. Entendeu? Então, quando não enche ovo, não enche ovo. Não adianta você fazer fantasia. Dizer que é filho disso, eu falei, não, não encheu, não encheu, acabou, acabou. Agora, quando eu já estava assim, achei que já estava saturado, eu fui buscar um passarinho para abrir sangue. O Marquinhos me cedeu o Pesadelo. Passarinho fora de série dele também. Depois eu consegui o Cassino com o Álvaro, numa parceria, que foi campeão nacional. O Carrasco teve aqui também, eu tirei filho do Carrasco aqui também. E aquele negócio foi, depois eu vi o Águia. Águia, para mim, foi outro ícone. Mas, infelizmente, eu perdi o passarinho, porque já era de muita idade, teve um problema de saúde. O Igor esteve aqui, por sorte minha, no dia que ele deu o primeiro piripaque, nós salvamos, ainda tirei o filho dele. Depois, um belo dia que minha filha casou, a funcionária me liga, eu falei, e aí, Carla, tá tudo bem? Ah, tem um passarinho aqui em cima que morreu. Eu falei, qual? Umzinho que está sem placa. Eu justamente tinha tirado o crachá dele, para não ficar chamando atenção. E foi logo a águia que foi morrer. Eu tenho 50 passarinhos para morrer, só vai morrer o bom. É duro. Aí foi um baque para mim, porque, embora eu já tinha tirado alguma coisa dele relevante, você vê, tem um asa de águia do Marcelo, tem do menino de Bauru aí também, cantando bem na roda, filho dele. Eu procurei guardar quase tudo. Tanto é que eu fui buscar uma fêmea peso de ouro dele, águia Nazel. Eu fui buscar essa fêmea de volta. Entendeu? De tanto que eu confio. A Zel é a mãe do Bigorna aí, do nosso amigo aí, Do do Criatório Veneno, do Alexandre. É uma fêmea extraordinária, só bota coisa boa. Onde bateu a Zel, a fechada da Nonade, tem. Nonade foi um ícone, né?
Quem conviveu com aquele bicho, nossa senhora, tá doido. Oscar, porque, bom, porque tem muito assunto ainda para. Espero que o senhor tenha tempo aí pra gente, viu? Que, até porque sua trajetória não é pouca, né, seu Oscar? Então vamos lá. Seu Oscar, pergunta rápida aqui. Para a gente partir para o... Aí eu vou fazer a mesma pergunta também que eu fiz agora há pouco a respeito da sua base de coleiro. A gente vai partir para os coleiros também. Qual foi o seu maior investimento? Qual foi a peça que o senhor mais que lhe custou em se tratando de trincafé? Eu não precisa falar valor. A não ser que você queira falar aí. Aí você fala assim, aí manda a mulher tampar o ouvido aí para não saber, viu? Mas ela tá do lado aqui, eu consegui convencer ela que eu deixei a finança por conta dela, ela é melhor que eu nisso, eu gosto de chocar passarinho. Cara, qual foi o seu maior investimento dos trinca-ferros aí? Dos trinca-ferros, foi o Águia, né? O Águia, para mim, foi um investimento que custou bastante, em termos de... Porque o Águia, na época aqui, ele foi o passarinho mais alto... comercialização mais alta entre o Vaz, né, que está aí no escolheiro arrebentando, até um abraço para o Vaz, vai ter semana que vem um torneio em homenagem ao general, passarinho, né? Que está cantando purim, purim, igual era o Caveirinha na roda. Caveirinha tem a história dele aí que é espetacular, que sonho de consumo. Já vou falar dele. Sonho de consumo, passarinho sem fêmea, né? Sonho de consumo. E o Vaz sempre teve coisa muito boa. Aí um dia o Marquinho me chamou, primeiro antes de eu comprar o John Jones, o Marquinho tinha falado, eu vou te vender o Águia. Aí eu ri no telefone, vai vender o Águia para mim como? Em mil vezes? Eu falei, não, porque tô assim, tô assado, falei, cara, não tem condição. Aí entrou o rolo do John Jones, comprei, depois a gente fala. Mas o Águia, depois, ele tinha deixado comigo, eu tinha cruzado o passarinho. Tirei o filho dele, e aí o Marquinhos estava dispondo os passarinhos. Ele me ligou, acho que apanha o Águia, eu vou vender para fulano. Eu falei, não, tu não vai vender. Você está precisando? Então, como é que pode fazer? Aí sentamos, conversamos, e eu fiquei com o passarinho. Pena ter morrido depois, e eu não estar aí com ele hoje para poder fechar o sangue nas filhas. Esse é que é o meu, assim, a minha maior tristeza é essa que está aí. Porque a gente que é apaixonado por genética, a gente sempre pensa em fechar o sangue. Né, para você poder se consolidar esse trabalho que você faz. Mas ele nos deixou, vou fazer o quê? Não adianta chorar. Né? É o risco que o criador corre de levar uma burdoada dessa, e se você não tem uma estrutura de cabeça muito boa, você pira na batatinha. Né? Você vê, infelizmente, o Brasil perdeu semana retrasada aí, né? 175 do Iderailson. Tem certeza absoluta que o Iderailson iria reproduzir o passarinho, não quer dizer que ele iria gerar, né? Que era um passarinho já que tinha uma idade, mas um passarinho foi um ícone do país, né? Eu imagino a dor que o Iderailson sentiu, porque era uma dupla extraordinária. Eu acho que nunca teve uma dupla tão bonita igual o 175 e o Iderailson aí. É uma pena não ter ficado um filho dele, né? Essa é a visão que eu sempre tive. Mas você não pode criticar ninguém, porque um é criador e o outro é competidor. Os dois se completam e o dia que tiver que acontecer, vai acontecer. Eu acho que hoje ele tem já o cassino que está eternizado aqui, né? Está dando coisa muito boa. Tem outro passarinho que ele pegou agora lá. Faço votos que consiga daqui para frente tirar. E o 75 não criou, mas vai ficar na memória aí de todo mundo aí como um ícone das rodas também. Um monstro, né, cara? Monstro, diferente de tudo, né, Soscar? Soscar, por falar em monstro, diferente de tudo, qual, para encerrar aqui essa parte de trinca-ferro ainda no que diz respeito ao criador Buriti, qual mais completo que você teve aí? Aquele que... Eu tô falando dentro do criatório. Aquele que... Ou pode ser atual, né? Você pode pegar aí de toda a sua história com trinca-ferro e você falar assim, esse aqui é inigualável dentro do criatório. Cantando, raçando... Tudo. Cara, olha só, eu não quero ser injusto, porque todos eles têm as suas características, embora alguns tenham performado comigo, não tenham criado, mas o Zandonite, para mim, foi o mais completo de todos. O Águia foi, o Águia e o Mackinson eram os mais rápidos. Né? O Flipper foi a grande assombração.
pena que não reproduziu aqui, porque eu galei ele muito, cara. Eu tenho vídeo nas câmerazinhas, eu tenho vídeo, galei muito ele aqui competindo, não encheu um ovo. É uma dó, uma dó. Aí, quando eu ia ficar com ele na outra temporada, o Cortes desfez dele para Nova Friburgo. Né? Paciência. Também foi outro que eu gostaria muito de ter ficado. Mas, em termos de trinca-ferro mais completo, foi o Zandonite. Embora você tenha passarinhos que passaram aqui, pelo amor de Deus. São épocas diferentes. Você ficar comparando Pelé com Messi, com Neymar, cara, como é que você vai comparar uma coisa que lá atrás, que o campo de futebol era terra, areia, não tinha grama nenhuma, a bola era de couro molhado, pesava 5 quilos depois, com a tecnologia que você tem hoje. Então é difícil. Aí você olha que o cara jogava lá atrás, se você projetar para agora, ele era o melhor, seria o melhor. Mas ficar fazendo esse tipo de comparação só nos divide. Entendeu? Ah, esse é melhor porque foi na mão de fulano, esse é melhor. Cara, eles têm a sua história. Aí vão falar assim, ah, o Fogo Selvagem foi isso, nunca teve um igual. Pô, você vai quebrar a história do John Jones, quebra do General, quebra do Na Praia, quebra não sei. Cara, cada um tem sua época, cada um tem as suas glórias, cada um tem seus méritos, cada um tem seu merecimento. Você tem o Titanic, um grande trinca-ferro, na mão de todo mundo que passou, na mão do nego aí, foi mais ainda. Então não adianta ficar... Ah, esse foi o melhor. Ah, o 7-5 foi melhor que o Titanic. Ah, o Titanic não. Mas não, mas o Flipper era muito melhor se não tivesse na mão de fulano, ou Beltrano, que não sei o que. Cara, eu acho que nos divide mais do que nos junta. Eu acho que a gente tem que procurar sempre buscar o que nos une do que aquilo que nos afasta, entendeu? Então, os trinca-ferros, se for falar tudo aqui, eu fico doido. É muita só teve bicho bom aqui dentro, graças a Deus. Então vamos lá, vamos partir para os coleiros, mas antes disso a gente tem mais um amigo aqui para mandar um recadinho para o nosso amigo Oscar. Pode ser. Você está ouvindo bem aí, Oscar, quando eu coloco o... Tá, né? Então vamos embora. Olá, Fabiano, do canal Professores Coleiros. Hoje vou falar um pouquinho de um legado que o Oscar tem feito, o Oscar Maia Forte, que tem feito aí na criação de passariformes, coleiro, trinca-ferro, bicudo, curió. Como ele diz, Buriti, né? Uma grife. Então, ele, é muito importante o que ele tem feito aí para a criação. É um legado enorme que ele fez. Ele, ao lado de John Jones, né? Que foi campeão nacional na mão dele. Os filhotes que John Jones gerou lá no Buriti. O Horus. Então, tem aprendido muito com o Oscar. Tem compartilhado um pouco de sua experiência comigo, e eu só tenho a agradecer aí por esse dia a dia, tô sempre em contato com ele, né? Minha ração é ele que pede para mim lá no Buriti, então a gente está sempre em contato, né? Me cedeu há pouco tempo o Poatan, John Jones, né? Então, uma ave que eu nem vi cantar, rapaziada. Tirei lá da prateleira do Oscar, nem vi cantar, só vi o pedigree e falei, Oscar, gostei desse pedigree aqui, ó. Fechado no John Jones, de pai e mãe. Ele, então leva esse, vai começar na prateleira de cima. O bichinho chegou aqui, já levei pro torneio, já tem finalizado, é um craque de roda, né? Canta muito, muito, ele é muito regular na roda, um luxo, e eu só tenho a agradecer a ele por tudo que ele tem feito aí, né, na criação. Né, o que ele tem proporcionado aos criadores amadores, né, de ambiente doméstico, principalmente, né, que vai lá no Buriti, pega seus filhotes, os filhos do John Jones que a gente não vê na roda, isso é uma pena, né, porque quem comprou, né, filho do John Jones no Buriti foi para reprodução. A gente tem visto muitos netos do John Jones, bisnetos do John Jones cantando, como é o caso do Poatan, que é um neto do John Jones. Então, a gente só tem a agradecer por tudo que ele fez. Vamos lá, Oscar. Essa fera aí tá aí perto aí de ser direta. Ah, agora tá mais chegado. Ele agora perdeu o medo. Já botei o Visgo, ele pousou no Visgo, eu segurei ele aqui. Não sai da sua agenda mais nunca, né? Sabe o que acontece? O pessoal, às vezes, o Fabiano vem se chegando, que a pessoa às vezes fica com medo de chegar e falar, cara, eu sou um cara muito de boa com todo mundo.
Só às vezes falta tempo para conversar, não tem tempo para conversar com todo mundo. Quando ele veio para comprar, eu falei, já umas duas, falei, Fabiano, esvazia a casa, cara. Vem cá, vê um passarinho para você, a gente vê isso tudo aí. Ele veio, ia comprar um passarinho em outro lugar, veio. Chegou na minha casa, olhou, já tinha visto o pedrinho, falei, ó, esse de cá está cantando mais. Rapaz, eu gostei mais desse aqui. Falei, então é esse aí que tu tem que levar, porque é esse que você gostou. E ele levou o passarinho sem dar um canto. Nada, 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 nada. Pô, chegou na casa dele, já chegou envaretado. Porque eu falo do seguinte, aqui é um lugar de passarinho de prateleira. Eu gosto de chocar passarinho inteiro. E a minha loucura é guardar os pedigrees, guardar o sangue para cada vez mais você ir multiplicando. E nessa, esse passarinho é um sangue fechado do John Jones. E não teve erro. Ele levou e o passarinho está fuzilando lá. Ele só vai acertar o parafusinho. A hora que ele acertar o parafusinho, que tem que acertar do coleiro, eu acredito que o Poitin vai dar, assim, grandes alegrias aí para o professor. Eu acho que com a escolha sábia, uma escolha certa, a fêmea que ele levou já está chocando também. Nós estamos diminuindo nossas matrizes, coisa que eu juntei aqui muitos e muitos anos. Eu estou diminuindo por causa de problema de mão de obra, oportunidade está aí para quem quer. Está aí o exemplo do Fabiano. Ele demorou a vir, a fêmea já chegou no outro dia, já pondo na casa dele, e agora já cruzou ela de novo lá. Mesma coisa foi o pessoal de Mariana. Eu levei uma fêmea com 3 ovos e o cara já chegou, já está com 3 filhotes, fora esses 3 ovos que eu tinha levado para ele, que ele passou para outra fêmea, que já pagou o investimento. E eu acredito que o Fabiano hoje, se abrir a boca no Poitin, ele consegue pelo menos 50% a mais do que ele pagou aqui. E vai conseguir porque são muitos anos de trabalho, cara. Muito tempo cruzando coisa boa com coisa boa. E o John Jones está diferenciado, mas o que eu quero dizer para o pessoal aí, depois a gente fala para frente, o John Jones sozinho não faz nada. Tem um trabalho muito grande de genética para trás para estar dando o que está dando aqui. Perfeito. Então, falar em coleiro, senhor Oscar, a base, a mesma pergunta, a base dos coleiros lá no início do criador Buriti, que deu aquele pontapé inicial e tornou o Buriti diferenciado como é, em termos de genética. O que acontece? O Fernando e o Jorginho fizeram entre os melhores coloristas do Rio de Janeiro, né? Sempre comprando questão de melhor, que tinham condição, graças a Deus, tinham condição para isso, e sempre tiveram coisa muito boa. Mas quando comprou aqui, não existia fêmea, não existia nada. Eu tive que fazer o mesmo processo que eu fiz com o Trincafé, começar a catar fêmea de coleiro. Aí você fala assim, pô, mas você está falando de genética, você comprou fêmea comum? Comprei. Por quê? Eu precisava ter uma velocidade de trabalho aonde eu pudesse ter meio sangue dos passarinhos que chegavam aqui. Então, as fêmeas seriam meio sangue. E os machos vão embora, vai indo. E você ir fechando o sangue. Agora, o primeiro diferencial que... O primeiro coleiro que eu cruzei aqui, que deu um bocado de filho, tem sangue dele aqui até hoje, foi do Michael, de Rio Bonito, meu amigo, que é veterinário, que foi o fuzil. Eu estava com o coleiro lá meia boca, e não estava galopando, pô, me empresta teu coleiro aí, que tem umas fêmeas aqui que eu preciso tirar choca. Aí ele me emprestou e eu tirei. Fora isso, o primeiro passarinho assim que explodiu o meu criador foi o Toque Mágico. Toque Mágico é um diferencial gigantesco dentro do criador do Buriti. Toque Mágico não é uma passarinha. Uma velocidade absurda, né, aquele passarinho, né, Oscar? Eu nunca vi daquilo. Né? Eu só vi um passarinho do Marquinho, da Prolar, tal do Sem Limite, que foi outro coleiro que eu tive aqui por 2 temporadas, galei 2 temporadas e nunca encheu um ovo. Nunca. Se eu fosse outra pessoa, eu podia ter vendido um monte de filho desse coleiro aí, falando que tinha tido filho. Nunca teve filho aqui. Mas o Toque Mágico, quando chegou, foi o seguinte, nós fomos num torneio, acho que você tem as fotos desse torneio aí, a gente recebendo um troféu com a turma lá. Lá em Santa Catarina. Aí Fernando é muito, muito espontâneo, gozador. Aí foram lá para trás, estava com o paulistano, estava com porrada de coleiro bom. E o coleiro naquela época, essa turma não tem essas frescuras não. Ele levava porrada no sábado e levava para o torneio nacional domingo, cara. Não tinha essa conversa não. Aí fomos para lá para o clube do Curió, lá, e botamos os passarinhos lá atrás. E eu estou com os caras dos Curió, e eles lá com o coleiro. Aí, daí, pô, vem o Flávio da Federação, presidente da Federação, o Gordinho, o passarinho está dando um monte de canto, o passarinho do cara lá, mas agora o negócio virou.
O passarinho do cara tá dando 3 por 1 de vocês. Botaram no meio, né? Toque no meio, novinho, cara. Peninha ainda, primeira muda. Rapaz, quando eles viram aquilo, deram um caminhão de coisa nesse passarinho. Bicudo, curió, dinheiro, um monte de coisa. Aí levamos pro torneio no dia seguinte. Tem um vídeo dele aí no canal. Magic. Tá lá, ele botou o nome de Magic. Depois que passou para Toque Mágico. Só que quando veio para cá, não tinha fêmea, não tinha nada. Fernando parava, levava para os torneios moda Bangu, o pessoal cantava muito, depois saía, cantava muito, parava, aí tirava. Leva isso aí, cruza esse passarinho aí, chegou no criador, cara, quando eu cruzei o passarinho se transformou. Aquilo era uma loucura. E ele galava, gerava. Um dia, Fernando chega para mim e fala assim, leva o passarinho no torneio. Eu falei, porra, Fernando, fica levando coleira em torneio, não sei porra nenhuma de coleira, eu sei cruzar, cara. Eu sei mexer alguma coisa, sei. Não, faz o seguinte, bota ele na fêmea, golinha, divisória no meio, um dia antes. Na hora do torneio lá dentro, você abre, deixa ele dar uma esbarrada nela, fecha e joga pra gaiola. Tá bom. Mexida fácil, mas você tá doido. Aí, cara, fui eu pro torneio. Levando com ela. Chega lá, tem um amigo aqui de Rio Bonito, que tem criação também, ele falou assim, que é esse aí? Eu falei, seu toque. Ah, um mentirinha? Falei, é, um mentirinha. Um mentirinha naquele dia deu 246 ou 248 cantos. Parou o torneio, juntou gente, botaram 2 marcadores e o coleiro virado no aço. Não largou mais, porque eu falei, cara, o que o coleiro fez? Aí quem não queria mais levar no torneio era eu, que eu só queria cruzar o passarinho. E assim foi. Aí arrumei, foi, depois veio o vilão, passarinho que o Jorge arrumou na mão do um grande amigo que a gente tem, que é o Júlio. O Júlio hoje está morando em Portugal. É um passarinho aqui de Teresópolis. Até eu estou em Teresópolis hoje aqui. Passarinho de Teresópolis. O passarinho era muito veloz, muito novo. O passarinho passava até 30 e poucos cantos. E ele explodia nos 10, depois quebrava. Eu falei, cara, isso é normal. O passarinho é muito novo, está com as costas verdes. Como é que vocês levam os passarinhos aí? Conseguiu levar ela para casa. Foi o vilão pai do mago. 0,35 do 0,34 e 0,36, que é o feitiço e o feiticeiro. As loucuras da cabeça, tá vendo? O mago faz o quê? Feitiço, feiticeiro, aí você vai juntando as peças para você lembrar as genéticas. Você não negócio seu, né? Nome de carro? É. Então, essa é a loucura. E aí vem um grande lance. Primeiro campeão nacional que galou aqui foi o Caveirinha. Caveirinha do amigo aí, Flávio Pedrosa de Araguaia. O primeiro campeão nacional da Cobrap, se não for o primeiro. Viajava puro, Caveirinha sem fêmea. Né? Sem fêmea e sem capa. Aí a história desse bicho que é a maior loucura. Eles compraram com o Bill, no torneio em São Paulo, ele da GM. Chegou um cara, espetou o coleiro é uma loucura. Compraram o coleiro, só que o cara era vendedor de ovo. Numa Kombi velha. E ele andava com Caveirinha dentro de uma caixa de ovo vazia. Então não tinha capa. Olha a loucura do bicho, o que, que é, como é que deixa pra sorrir. Isso lá vem muito malandro com o Bill. Conheceu o Bill de São Paulo? Já ouvi falar. Pô, Bill era o maior marqueteiro, o cara fera. Vendia muito e valente para comprar passarinho. Comprava e vestia. Ele era fodido, desculpa o termo. Ele era um marqueteiro do cacete. Às vezes ele comprou um passarinho. Tem vídeo aí na internet, exagerado, trinca-ferro. Aí o que ele fez? Foi pro Nacional com uma placa desse tamanho aqui, de placa classificada na gaiola, escrito exagerado. Ele era um marqueteiro de marca maior. Era espada, irmão. Você tinha que andar virado para a parede, que se você bobeasse, ele passava o rodo. Aí veio para o Ama para vir com o passarinho, que era o fenômeno do fenômeno. 200, né? Botou a primeira vez na roda, esfriou. Botou a segunda, esfriou. Gaiola de miltinho, capa de não sei o quê, era o melhor trato do Brasil. Aí chegava em casa, Flavinho só tinha passarinho fenômeno, quando se encapava em casa, botava na sala de cara, o passarinho cantava de manhã até de noite. Chegava para ir para o torneio, capô, levava para o torneio, passarinho nada. Um belo dia, olha essa história. Como é que ele descobriu qual era a mexida do passarinho? Ele tomou uma rama forte no sábado, acordou faltando 15 minutos para o torneio, 20, levantou correndo, passou a mão na gaiola, botou dentro do carro, quando chegou lá,
o passarinho dentro do carro, ele com medo de passar mais a vergonha, ele que era bom contar isso aí. Ele deu na mão do amigo, mas pendura lá para mim. Ele levou 100 capas, cada correria. Conclusão, o caveirinha 200 e por do ar. Aí ele falou, que isso? Que houve? Aí ele levou para fazer a única coisa que eu não fiz. Aí ele falou, quando acabou o torneio, o cara falou, porra, Flavinho, vamos embora, vamos encapar o passarinho. Enquanto, cadê a capa? Não precisamos capa. Aí o Flavinho, porra, não botei a capa, será que é essa merda? E toda vez que ele botava a capa, o passarinho se recolhia. E aí descobriu que o passarinho era sem capa. Por quê? Porque o cara nunca botou capa, ele botava dentro de uma caixa de ovo. Entendeu? E aí foi, levava para os torneios sem capa. E só 200 para cima. E na viagem, viajava no nacional. É isso e para viajar com esse passarinho sem capa. Você já imaginou? Aí eu viajava com o tio Chico, aqui de Araruama, o Chico do cartório. A gente ia levando os curiosos. Aí falava, leva um caveirinha para mim. Puta merda, vambora, Chico. Aí o caveirinha tinha que ir sem capa. Como é que tu viaja daqui para o Mato Grosso, daqui para os lugares, sem ar refrigerado, porque o passarinho tinha que ir sem capa? Já imaginou? Aí o que, que eu fiz? Eu peguei uma camiseta, dobrei ela, enrolei, botei no banco encostado e botei a fitinha da camiseta por cima. E tinha um tipo desesperado. Ele não vai cantar, ele vai assustar, e o Flavinho vai me matar. Calma, Chico, deixa comigo. Primeiro torneio assim, segundo torneio, mais um pouquinho, terceiro torneio, um pouquinho a mais. Toda vez que eu viajava com o caveirinho, eu jogava ele atrás do meu banco, jogava o refrigerado para baixo, para cima, assim, para não ir para cima dele. Porque o medo era do passarinho ter um problema de voz, porque os nossos curiosos estavam todos lá na capa, lá atrás. Né? Curió que viaja 10 passarinhos dentro do carro, porque cada um na tua fêmea, na mexida, tem problema nenhum. Não tem problema nenhum. Inclusive, cara, tem cada história de viagem com esse homem, cara. Eu vendi um passarinho para ele, fiz daquele passarinho que eu falei que o Givaldo comprou do coisa, deu um pardo para ele, o passarinho passava 20 e tanto, ele amarrava uma corda de varal, o passarinho não parava de cantar, e ele na estrada vinha puxando cordinha de varal, balançando a gaiola para ele parar de cantar. Minha cara, pode, Chico, deixa o bicho cantar, seu Oscar, ele vai me quebrar tudo aqui, seu Oscar, não faz isso não. Aí teve um ano, cara, que eu levei uns pardos tão loucos que ele falou, não viajo mais com você nunca mais, eu não aguento mais você com esses passarinhos cantando dentro do carro. Mas o Caveirinha foi assim. No final, o Caveirinha, para ganhar o Nacional, ele repetia muda o papo. E aí entrou a doutora Estela, que já trabalhava comigo, e nós viemos para a doutora Estela, o bicho está para muda. Aí ela falou, ó, dá isso, isso e isso. Mas, doutora Estela, isso aí só a homeopatia não vai adiantar, porque dá isso, isso e isso. Boa viagem, me ligue na volta. Cara, nós viajamos com o passarinho com duas penas no rabo. Se não me engano, foi em Mato Grosso, Campo Grande. Não vou lembrar direito, mas se procurar aí nas coisas da Cobrato, vai ter. Cara, a Caveirinha começou a brincar. Ele tinha mania de ficar brincando assim na perna. Quando gritou, tá valendo, ele desceu para baixo e começou. E Flavinha gritar, e o homem ficar vermelho. Eu falei, cara, para, tá atrapalhando o bicho, sai daí. E o bicho não saía, o bicho... Deu 5 minutos, nada, deu 7 minutos, nada. Cara, quando Flavinha saiu de perto, eu falei, vambora, Caveirinha, sobe, porra. Cara, o bichinho subiu, levou o torneio, só cortando. Foi o primeiro campeão nacional. A história mais engraçada foi a seguinte. Na divisa do Rio de Janeiro, de São Paulo para o Rio de Janeiro, eu olho para trás assim, antes, um pouco, ele estava com uma peninha no rabo. Uma tinha caído na viagem, depois, quando nós chegamos. Quando eu volto, que eu acabei de olhar assim, a pena caiu. Eu falei, Chico, olha para trás. Ele olhou, rapaz, caiu a última pena dele. Eu falei, tá vendo? Foi só para ser o campeão nacional. Mas só que ali eu já estava cobrindo o passarinho na viagem. No final, ele já viajava comigo com meia capa. Fui educando ele, entendeu? Depois, no outro, um ano depois ou dois, ele foi aí para Brasília. Com aquela seca, lembra o torneio de agosto aí? Aquela seca. A abertura do Nacional geralmente era aqui, né? Em agosto.
o nariz da gente sangrava. Aí o que, que eu fazia com meus passarinhos? Eu chegava no quarto, isso é uma dica para todo mundo aí que está aí ouvindo aí, pegava uma toalha de rosto, molhava e botava em cima da gaiola, torcia, deixava ela úmida, ou botava embaixo, umidade. Quando eu ia para a roda, eu ia com uma garrafa d'água, molhava o fundo cheio de papel e molhava embaixo da estaca, para aumentar a umidade do meu passarinho. Não estava acostumado com aquilo. Eu sempre me dei bem aí com isso. E sempre ensinei todo mundo a fazer. Já Flavinho, quando chegou, uma seca desgraçada, ele piu, compraram esse negócio de jogar essa fumacinha, umidificador. Isso. Botaram direto pro caveirinho o umidificador. No dia seguinte, ele me liga. Pascal, o passarinho tá espirrando, nem cantar não tá cantando. Falei, o que que tu fez, cara? Eu fiz isso. Falei, puta que pariu. O passarinho tá com o pulmão cheio d'água, Flavinho. Já deve estar com pneumonia. Liga pra Estela e vê o que vai fazer. Aí foi uma luta, salvamos o bichinho. E aí ele encostou o passarinho. Aí ficou aqui em casa uns 2 anos, 3. Ele não pegava fêmea. Eu deixava ele dentro do criador, nem aí para fêmea, cara. Aí teve no segundo ano que ele ficou aqui dentro, tinha uma fêmea que era fuzil com rainha, era do Maico, com uma fêmea que eu tinha aqui, e eu botei ela criando com ele aberto. Eu deixei ele ver ela sendo galada, deixei ele ver ela chocando, e ele ficava ali, ela tratando os filhotes. No final, eu abri a gaiola, e ele tratava dos filhotes. Conclusão da história. Ele subia na minha mão, galava. Ele galava, tudo direitinho, na minha mão. Tem um vídeo no YouTube, tá, galera? Quem quiser ver aí, Coleiro Caveirinha, Buriti. É. Vale a pena conhecer essa história. Teve um domingo aqui, e a câmera que o Fernando deixou comigo tinha dado defeito. É a pena que eu não consegui filmar ele galando a cena. E ele tinha um dedinho quebrado atrás. A caveirinha tinha um dedinho quebrado. Aí o Valtinho, que era funcionário aqui, me liga domingo, só os caras correm aqui que o caveirinha tá galando. Porque essa fêmea tinha separado os filhotes, falou, só abre toda hora, estala o dedo, abre, que ela vai pedir gala direto para ele. E aí ele ficou doido. E aí subia na fêmea e caía. Aí eu fui lá, falei, calma, afasta ele. Tinha um puleiro assim, eu fui aqui e botei um puleiro aqui assim. Porque aí ele vinha, subia nela, quando ela desequilibrava, o puleiro escorava ela. Aí ele conseguiu galar. Isso foi no domingo. Aí eu liguei para Flavinho, cara, tu tá onde? Eu tô na praia. Cara, vem aqui ver teu passarinho galando. Seu passarinho tá galando. E marcou. E aí ele deu 2 filhotinhos aqui. E aí começou a coisa do Buriti a fluir com os 2 filhotes do caveirinho aqui dentro. Né? Que deu aí, tem... Doutor Rafael tem um passarinho aí que é neto dele, que é um espetáculo, passarinho marimbondo. Doutor Rafael de Barbacena? É... E o marimbondo do Rafael é neto do Caveirinha. Bom, e aí depois, nesses coleiros todos, veio o vilão, Barretinho, o Mago 035, 034, 036, o Fogo Selvagem que galou aqui, que tem essa história toda aí, que a turma conta, vale a pena ver de novo, Netflix, essas coisas todas aí. E eu fui galando esses filhotes dele. O Fogo deu aqui 8 filhotes, 4 fêmeas e 4 machos, né? Ele deu Hidrante, Tempestade, o Foguinho. E um que foi para o Fernando, porque aí o Jorge levou o dele, o Fernando levou o dele, e ficou aqui 2, que foi o Hidrante e o Tempestade. E do Fernando a Cuica comeu, que é tipo uma gambá. Comeu. E ficaram as fêmeas, a Fumaça, a Faísca, a Labareda e a Brasa. Todas elas eram fêmeas que eu tinha comprado, e esse passarinho cruzou. Depois o Jorge vendeu o Trincaferro também, ele ficou. O Fogo fechou muito sangue aqui, em cima desses passarinhos. Então, fez uma base forte. Depois veio o Fantástico, o Marquinhos da Prolar. Foi bicampeão estadual. E esse passarinho também marcou a época aqui dentro. Né? Os filhos dele, as filhas dele, vêm produzindo muita coisa boa. Né? Uhum. E é mais ou menos isso. Aí depois tinha que refrescar com alguém. E aí vem a cereja do bolo. Veio o John Jones. É. Ai, calma, já a gente chega nele. Esse aí é a cereja do bolo, não pode ser agora. É. Ó, vamos fazer o seguinte: tem mais alguma coisa aí que você quer? Esses coleiros ainda tem Titanic, Calibre 12, né? Tem esse coleiro todo que passou aqui, tem muito passarinho. E os filhos dele, né, cara, que foi fechando o sangue.
Então era só o passarinho que tinha sido campeão fechando sangue. Não tinha como dar errado. Porque o Pablo, o meu desespero todo era ver a roda de coleiro. Era um troço muito chato, cara. A roda de coleiro lá atrás, não sei se você é coleirista antigo, não é? É. A roda era muito chata. 2009. A roda era triste, né, cara? Chegava lá, tinha 100 coleiros, na vassourada ficava 20. Dos 20, 10 cantando, e os outros 10 andavam no bobo. O Fernando me falava assim, os caras chamavam ele, hora de ir, vem cá ver um coleiro. Ele falava assim, me chama 10h30. Quando der 10h30, 11 horas, você me chama, que eu vou lá olhar. E aí depois você vai... E aí era aquele negócio, os coleiros puros, muito fibrados. Então, a roda de coleiro foi uma das rodas que mais evoluiu, na minha opinião. E eu via isso e ficava incomodado. Falei, cara, tem que produzir coisa de qualidade, igual a gente produzia no Bicudo, no Curió, está produzindo no Trinca-Ferro. Só que, para minha surpresa, o coleiro, o resultado é mais rápido do que o trinco. O coleiro, o resultado é mais rápido. Você consegue observar mais rápido, entendeu? Entendi. Então, vamos lá. Seu Oscar... vou fazer o seguinte, eu vou partir para uma próxima pergunta aqui. Antes disso, eu vou colocar um amigo aqui que você vai gostar bastante para deixar uma palavrinha para ti. Você acabou de falar nele aí. Mas a próxima pergunta que eu vou fazer para o seu Oscar é porque ele já concluiu aqui a base. É praticamente quando o Buriti explode para o Brasil inteiro. Todo mundo começa a despertar interesse dos criadores do Brasil inteiro pelo trabalho que estava sendo feito, pela base que foi montada, pelos filhotes que já começam a ser produzidos. E aí, isso lá em meados ali, 2010, 2011, né, mais ou menos aquilo ali foi quando a internet tomou uma proporção maior, né, foi quando começou a rolar aí uma coisa que chegou... que é um assunto, e ele, será que ele vai responder? Eu vou deixar a pergunta aqui, vou deixar o vídeo do Dr. Rafael, e será que o Oscar vai responder sobre o atendimento do Oscar com relação às pessoas? Alguns falavam, ah, ele me atende mal, ah, não, ele é muito, muito ignorante. Será que o Oscar vai responder essa pergunta? Antes disso, eu vou colocar aqui o Dr. Rafael. Pablão, boa noite, pessoal do canal, é demais aí. Parabenizar você e Papo por convidar o seu Oscar e fazer essa live tão importante para nós criadores aí, sabe? Oscar aí, que é um ícone, né, na criação em ambiente doméstico aí, foi o pioneiro em colocar os grandes campeões para cruzar, como os Andonai, Fantástico do Buriti, do Brolar, no caso, né, do Marquinhos, entre outros. Parabéns, Oscar, pela atitude e virou referência para nós criadores hoje, botar os passarinhos de média mais altos para cruzar. Com isso, melhorando a criação em ambiente doméstico. Parabéns, Paulo, pela iniciativa aí. Tamo junto. Boa live para todos. Grande Rafael. Você fica à vontade. Você quer comentar sobre o Rafael? E depois você comenta aí, rapaz. Como é que era? Você atendia o pessoal mal, não atendia? Fala pra gente aí, seus caras. Isso aí é mole de explicar. Facinho. Rafael tem uma passagem comigo interessante, porque você vai no torneio e você fica vidrado nos bichos, não lembra. A maior pancada que o Zanonide deu quando ele ganhou o campeonato nacional estava do lado do passarinho do Rafael. E muita gente falou que foi canetada. Até o próprio Fernando falou, pô, o passarinho cantou isso tudo. Eu falei, cantou. Porque eu tinha feito uma loucura com ele, eu levei filhote dentro do hotel, e eu ia tratando, botava na gaiola dele para ele tratar. Ele ficava louco. Aquele dia, o próprio Luiz Pacini passou e falou, cara, o que você fez com esse passarinho? Ele quicava e cortava canto. Foi a maior cantada que ele deu com a gente. Ganhou o Nacional. Aí o Rafael estava do lado. Eu não conhecia o Rafael. Um belo dia o Rafael veio, através de um outro amigo lá de perto, lá de Ubá, né? E veio aqui no nosso criadouro, né? Junto com esse outro amigão que a gente tem lá. O que que acontece? O Rafael chegou aqui e falou assim, você não lembra de mim? Não, foi não. Eu estava do seu lado naquele torneio nacional, meu passarinho estava do lado do Leonardo naquela cantada. Eu falei, porra, tu viu? Porra, por que que tu não falou? Porque o nego nem estava acreditando. E aí eu fiz uma amizade, ele começou a comprar os passarinhos com a gente aqui. O Rafael tem muito passarinho bom lá. O Rafael tem um criador de primeira lá, um excelente. Até eu comprei um filho
do Remy dele, para poder refrescar o sangue aqui. Comprei do Baiano também, lá do Gangster, para poder refrescar. Comprei agora 3 do Jonathan, do Cometa, para poder refrescar o sangue aqui. Rafael é um parceiro, é um amigo, é um entendedor de passarinho, tem muita coisa boa. Agradeço a amizade. Foi mais um que achava que a gente era isso, aquilo, aquilo outro, nesse negócio de atendimento, e viu que não é. A gente só é ocupado. Quanto ao atendimento, isso é a coisa mais fácil do mundo. As coisas tomaram a proporção muito grande. Né? Então, começou na época, eu tinha um telefone celular na cintura e o tal do Nextel. Lembra do Nextel? Uhum. Então, eu tinha que trabalhar, eu tinha que ir para a empresa, eu tinha que ir para a Emater ou para a Defesa, onde eu estivesse. E eu não podia, dentro do serviço, ficar atendendo as pessoas também. E nego no telefone com a gente, ligando. E eu não tinha secretário, não tinha ninguém. E eu fui das primeiras a ter site. Então, era muita procura. E você não dá conta de atender. Só que as pessoas querem que você dê a elas uma consulta, igual você estivesse sentando com um psicólogo. Não tem condição. Não tem condição. Então, o passarinheiro, ele gosta muito de uma prosa, gosta muito de história. E eu sempre fui muito contra você contar a história, porque é uma faca de dois gumes. E se o que você fala não se concretiza, aí que ele vai cair de cacete em cima de você mesmo. Então, eu tinha um telefone tocando, estava atendendo o celular. Aí vinha o Nextel. Aí o cara, não satisfeito, ligava no seu telefone. E você está olhando assim, tirava, olhava, fulano está te ligando. Pô, será que ele não está vendo que eu estou na ligação? E você pegava, às vezes, o telefone e botava aqui, está tratando de passarinho no alto também. E aí o cara liga de novo, aí vai no dedo no Nextel, pi, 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 e uma loucura. Aí as pessoas... Meia noite. As pessoas, a esposa está aqui, eu posso chamar ela e falar com vocês aí. O recorde foi no carnaval, se não me engano, para o ano novo? Ano novo, ela está falando. Carnaval não, ano novo, ela está falando. Meia-noite e meia do ano novo. O cara liga, batendo o telefone, pô, meu pai de idade, o próprio criador tem sistema de alarme que toca no teu telefone, aí, porra, atendi, alô. Aí o cara, ah, eu estou aqui no seu site, eu estou vendo isso e isso, porra, meia-noite e meia, cara, de ano novo, o cara está me ligando. Falei, pô, irmão, faz comigo não, cara. Mata de susto. E assim foram centenas de outras vezes, e atendendo. E a pessoa quer que você conte uma história para ela. Eu não vou contar a história. Eu vendo informação. Hoje a minha informação está no site e numa árvore genealógica. Se você não achar que está correto, a gente parte para o banco da Unigen. Entendeu? A gente tem tudo genotipado. A pessoa quer que você, Pablo, assuma uma característica que você não tem. Eu via em determinados locais pessoas fazendo coisas que eu jamais faria. Vou te dar um exemplo. Eu ia no Marcílio Piscinini, o Marcílio recebia a gente com uma garrafa de café desse tamanho, uma peça de queijo desse tamanho. O cara que ia com você não comprava um quilo de alpiste, comia uma tora de queijo desse tamanho e tomava 6 copos de café. E aí eu olhava aqui, eu falei, cara, isso não está certo. E aí os caras enrolando. Uma vez, vou te contar outra. Nós fomos com um grupo aqui da minha região e um rapaz da cidade de Casimiro, trabalhava na Petrobras. Nós chegamos lá, comecei a pedir para ele botar os bichos para fora, para eu olhar, para comprar. Esse cara vai no meio da conversa com uma tora de queijo na mão, um café. Você, Marcelo, isso aí é a conversa que você tem repetidor, porque todo mundo que fala que tem repetidor nunca tem é merda nenhuma. Olha só. Pai, eu fui com a cara no chão, o Marcílio envermelhou. Se não tivesse uma tela lá, ele tinha jogado aquele cara lá embaixo. Aí passou a mão nos passarinhos, começou a botar para fora, os bichos só repetiam. Eu falei, rapaz, o que esse homem não deve passar aqui? E aí aquilo foi me traumatizando. Aí eu ia num lugar aqui que tinha um cara que era bicudeiro, fazia rolo de tudo. Eu falei, cara, eu não quero isso para mim, eu quero criar uma coisa boa e entregar um produto bom. Eu quero entregar macho ou fêmea, filho de fulano, beltrano, ciclano, neto fulano, beltrano, ciclano, e que o cara vai olhar, se gostar, leva, se escutou cantar, fica, e se não quiser, não fica. Aí eu coloquei aqui, depois de muitos anos, coloquei secretária. Eu já devo ter, só a Soraya tem comigo 7.
Então, teve até gente que você até já entrevistou aí, que falou que eu atendi mal um amigo dele, coisa que um amigo dele jamais falou comigo, porque ele falou, não, tem um mês e pouco. Cara, só naquele tempo já tinha uns 8 anos que eu não atendia ninguém no telefone. Eu não atendo mais. Não atendo. Porque eu, tipo assim, traumatizei. Se você pegar hoje, você tem uma carteira de clientes muito grande. E você procura dar às pessoas o mesmo tratamento. Ela sendo humilde, remediada ou milionária. Eu sempre fui um cara muito positivo. Eu tenho produto para vender, compra quem quer e quem pode. Porque eu sempre falei, para você ter passarinho bom, você tem que ter duas coisas, dinheiro ou coragem, ou uma das duas. Eu sempre tive coragem. E na nossa conversa, você mesmo na sua loja, você me falou, como é que funciona o dono de cachorro? Ele entra na sua loja, quantos minutos ele é dentro da sua loja? 2 minutos, pega a ração e vai embora. E o passarinheiro? Senta, meu filho, vai contar história e bate papo. É diferente. Aí, o que me deixava às vezes chateado é que os caras passavam mensagem ou e-mail, e esse negócio de WhatsApp, então, ficou uma loucura. Aí o cara vinha e falava assim, eu estou com uma fêmea assim, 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 assado com esse e esse problema. E você não olhava porque você está trabalhando, né? Quando você olhava aquilo, 30 segundos, um minuto e meio depois, o cara botava um ponto de interrogação, dizendo assim, ó, por que você não me responde? Né? Aí as secretárias foram ficando e saindo. Teve uma que falou assim, seu Oscar, gosto muito daqui, gosto muito do senhor, mas lugar dessa galera, eles têm que arrumar um psicólogo para eles conversar, porque essa turma não tem jeito, não. E é uma loucura. Eu estou com a Soraya lá, a Soraya que leva de boa a galera, porque nego faz... Putz, nossa senhora. Fala nisso. Espera aí. Então, vamos lá. Eu trabalho com o Oscar tem 8 anos. Aí. 8 anos que eu conheço essa pessoa que entende tudo de passarinho, tudo e mais um pouco, né? Quando eu fui trabalhar com ele, eu não sabia a diferença de coleiro para curió. E hoje eu entendo mais de passarinho do que muito passarinheiro. Por quê? Porque eu tive a oportunidade de trabalhar num dos maiores criadores do Brasil e conhecer, né, o Oscar de perto e tá ali tendo a oportunidade de aprender, conhecer de passarinho, conhecer sobre a classe, sobre todo esse meio que quando eu fui trabalhar lá eu achava que coisa de... Quem andava com passarinho na mão era coisa de vagabundo, né? Eu vi uma pessoa passar com uma gaiola na mão e falava, lá, vai o cara acordar o sol. Mas depois que eu fui entender do hobby, da paixão, do que é a paixão de ter um passarinho, né? Porque tudo lá é feito com amor, com carinho. Ele não cria, é um comércio, Buriti é um comércio. É um comércio, mas Buriti também é um nome por trás de uma pessoa que teve um sonho de criar. E esse sonho foi girando, foi crescendo, e hoje o Buriti está aí no mercado, já tem mais de 20 anos, o Buriti exporta aves, envia aves para todo o Brasil, e eu tenho a honra de trabalhar lá com o Oscar, com esse cara que sabe tudo de passarinho, é um patrão excelente, se você precisar dele, ele está ali para te ajudar. Não nega nada a ninguém. É só procurar ele. O cara é um pouco nervoso, mas é o jeito dele. Então, é só ter a oportunidade de conhecer o Oscar, que você vai ver que o cara é bom. Você é um pouco nervoso, Oscar. Essa aí é fera. Essa aí não é mole, não. Mas essa aí te socorreu, Ela esse dia também me deu razão. Ela falou, pô, eu não sei como é que você aguenta. Eu falei, não estou aguentando mais, não. É difícil, porque eu deixo as pessoas muito à vontade para trabalhar. E tem gente que acha que patrão tem que ficar o dia inteiro em cima. Eu ensinei. Aprendeu, não aprendeu, não tem jeito, cara. Hoje a nossa mão de obra lá no Buriti é bacana, as pessoas bacanas, são dedicadas, mas falta o feeling de criação. Quando eu perdi a Carla e o Andrinho, eu estou sofrendo muito.
Né? Agora, como eu estou voltando ao tempo de atender, a Soraya que não entrou mais até hoje, porque ela tem um jogo de cintura muito grande com essa galera, cara. Tem hora que você chega lá, ela está bufando, cara. E às vezes ela leva, para você ter ideia, ela leva 30, 40 dias para fechar uma venda. É vídeo, é foto, é não sei o quê. Mas eu acho que isso também é bom, porque a empresa tem que dar ao cliente a satisfação de poder comprar o que ele quiser. Eu só tenho muito medo da história, que eu falo que eu não gosto de contar história, porque vou te dar um exemplo. Chega uma pessoa no seu estabelecimento, aí você compra um filhote seu, o cara não entende nada de bicho. Leva para casa. A primeira coisa que acontece é um amigo dizer que ele levou um ferro. É fulano dizer que aquilo não presta. E essas histórias todas que você sabe. Então, é muito melhor vender um passarinho para quem entende, para quem está no ramo, do que vender para aquele que quer a satisfação. Porque o passarinho, para te dar a satisfação que você quer, você também tem que saber conduzir. Né? Você não tira um passarinho do prego hoje, muda de cidade, muda de estado, muda de clima, para você não saber conduzir, ele não vai te entregar o que ele sabe. Vamos falar do John Jones. John Jones só andou na mão de malandro, foi campeão nacional na mão de quem? Ah, porque eu fiz carreira com ele? Não. É porque eu entendi o que ele queria. E hoje ele é um passarinho que modificou a sua postura, a sua conduta, em função da gente ter trabalhado juntos dois. Porque só andou na mão de fera. Só andou na mão de gente que entende muito. Entendeu? Agora, o atendimento é esse. São muitas pessoas por dia... E você é um só. Depois que eu coloquei as secretárias, eu saí desse negócio, porque eu prefiro, eu sempre falo assim, eu nunca trato ninguém diferente. Pode ser o mais humilde, tá? Igual tem cliente que sai da cidade de motocicleta, anda 300 quilômetros com a mochilinha nas costas, tá? Que eu fiz um vídeo esses dias aí, e que ele escolhe o passarinho e paga. Como o seu Pedro saía de Nova Friburgo, pegava o ônibus com a sacola de papelão, com dois transportes dentro, e comprava passarinho comigo, que foi quem revelou o Chile 2 do Buriti. Seu Pedro comprou diversos passarinhos assim comigo. Entra no site, olha as informações, as dúvidas que vocês tiverem, nós estamos aqui para sanar. Quer vídeo, quer foto, o que você está precisando. Ó, não cantou agora, vou tentar filmar amanhã, eu não estou aqui, a Soraya bota ali na frente dela. O pessoal lá atrás está trabalhando, aí você fala assim, por que você não contrata uma pessoa? Porque não dá, não, não, não vence, entendeu? Não tem condição, você precisa ter gente... Fora a alimentação, que você gasta de alimentação, de estrutura, é um absurdo, né? Pior, isso aí nem se fala. Porque, por exemplo, a gente, para ter um criador comercial, você já é obrigado a pagar um veterinário, um zootecnista ou um biólogo. Eu, na última agora que nós tivemos semana retrasada, nós tivemos a vistoria aqui do INEA para renovação da licença. Vieram quatro técnicos olhar bicho por bicho, exigiram sala de quarentena, um monte de outras coisas. Então, não é fácil tocar um criador comercial. O Alexandre está aí, já está sentindo na pele. Começou agora. Entendeu? Então, é porque a pessoa acha que o comercial, ele tem que, por ser o nome de comercial... Ele tem que dar a ela muito mais daquilo que o bicho pode proporcionar. O que eu vendo aqui é informação. E vendo honestidade. Ó, é filho desse com esse. Se houver algum problema algum dia, nós vamos sanar. Mas as pessoas têm que entender que a gente construiu um site há muitos anos e que nesse site você tem o pai da ave, a mãe, avô, avó, bisavô, até tataravô, se você quiser, a gente arruma. Tem um anel, data de nascimento. Agora, eu sei que às vezes é difícil para você conseguir entregar aquilo que a pessoa está procurando, mas a gente é humano, tem uma porrada de erro também. E muitas das vezes as pessoas que falam da gente, eu levo isso aí com muita coisa, com muita normalidade, ô Pablo. Eu vou te falar uma da vida. Se você hoje, tá, for vender bolo na rua, vão falar que você está quebrado. Se você passar com um carrão, vou falar que você está roubando. Entendeu? Se você for para um barbeiro mais chique, vou falar que você é snob. Se você parar de trabalhar, vão falar que você é vagabundo. Então, cara... Sempre vou falar, né?
É bom sempre falar, isso é do ser humano, é do degrau que ele está. Lembra lá do degrau lá atrás? Ele ficou no degrau, cara. A gente está aqui para ajudar. Não está aqui para atrapalhar ninguém. E bota na tua cabeça, eu preciso vender. Se você quer comprar, a gente tem que entrar num acordo. Cada um faz um pedacinho, por isso que eu botei a Soraya. A Soraya bateu e ficou. Ai, show de bola. Senhor Oscar, rapaz, ó, não, cara, não vai dar para perguntar tudo o que eu queria perguntar, porque o nosso tempo não vai dar. Mas, enfim, vamos falar daquilo que... Você quer dar a saída aí? Precisa ir no banheiro, tomar uma água? Não, tranquilo, manda bala. Manda bala. Ó, vamos falar sobre, então, que esse aqui, se não falar dele, a live acaba. É John Jones, né, cara? John Jones. E aí eu queria saber de três assuntos, assim, cruciais. A contratação, o campeonato nacional e a transferência. E a transferência, eu vou fazer a mesma pergunta que eu te fiz por ligação. Você lembra? Esse cara é doido. Criatório comercial vendeu, transferiu o John Jones. Esse cara tá doido, pensei, né? Ele vai falar daqui a pouco, né? Qual foi o que, que se passou na cabeça do Oscar por ter transferido o John Jones. Mas vamos lá, contratação, rapaz. Como é que foi isso aí, cara? Eu tinha visto esse passarinho lá na casa do Jorge. O Jorge, depois foi para Portugal, passou para o Marquinhos. O Marquinhos levou ele num torneio em Gargaú, que é no norte do estado, e na viagem em campo, liga para mim, você quer galar o passarinho? Ah, passa aqui, deixa aí que a gente vai fazer um trabalho com ele. O Marquinhos deixou. Eu, na segunda-feira, entrei com ele no criador, logo galei a primeira fêmea, liguei para ele e falei, ó, Marquinhos, passarinho vieram, viu? Passarinho é gala positiva. Eu sempre faço isso com os parceiros. E aí o passarinho entrou dentro do criador e quebrou tudo. Eu falei, porra, final de temporada esse bicho está desse jeito, balançando todo mundo aqui dentro, os bichos acostumados aqui dentro. Esse passarinho está arregaçando isso aqui assim, não é possível. E eu estava em busca de um passarinho para refrescar o sangue. Né? Que eu já estava muito fechado na linha dos passarinhos que eu te falei, do fogo, do toque, do fantástico e outros daqui. Então, eu tinha que refrescar o sangue com alguma coisa boa. E eu só tinha visto o John Jones duas oportunidades. As duas oportunidades ele tinha dado para trás. Uma foi no Rio, que ele parou de cantar. A outra foi no Nacional, que ele entrou cantando muito e depois parou. Mas eu só ouvia falar muito no passarinho. Né? Assim, depois que eu comecei a procurar, saber, ah, um passarinho bom... Aí eu falei, mas quando ele foi para o criador, que eu galei, o bicho quebrou todo mundo lá dentro. Eu fiquei com os filhotes, devolvi para o Marco. Aí depois, quando o Marquinhos precisou vender, ligou para mim, naquela história que eu falei, que ele ofereceu o águia, eu ri e falei, porra, quem sou eu para comprar o águia? Ah, não, porque eu vou vender até o de onde? Eu falei, ué, vai vender? Pô, você vende por quanto? Mesma coisa que eu peguei do Jorge. Eu falei, você me dá até depois do almoço, que eu estou indo fazer uns exames aqui. Depois do almoço. Aí eu falei não pro meu pai, eu falei pra minha mulher. Mulher, vou fazer outra merda. Vou fazer uma merda. Você tem quanto na poupança? Aí ela, porra, quem sabe, você tem quanto na poupança? Eu tenho tanto. Aí eu fui para um amigo aqui, que tem uma loja de material de construção, foi até quem foi buscar ele comigo, falei, cara, vou fazer uma merda. Se der uma zebra, você me ajuda. Ele falou, porra, o que que é? Vou forrar um passarinho assim, assim, é caro. Eu tenho a grana, mas vou esperar. Ele me parcelou. E ele tinha me parcelado em mais vezes, eu paguei acho que passarinho com 6 vezes. E eu fui na casa do Marquinhos, busquei ele com um toquinho de rabo desse tamanho. Não porque eu ouvia falar, nem pelo que eu tinha visto dele, mas pelo que ele tinha feito dentro do criadouro. Porque eu, com esses anos de experiência dentro do criadouro, eu jamais vi um passarinho fazer o que esse bicho fez aqui dentro. Eu nunca tinha visto. E aí comecei a trajetória com ele. Como é que foi a trajetória? Eu tentando conhecer o passarinho, tinha os videozinhos da mexida dele, ah, bota meio-dia, fêmea aqui, passa um chia, não sei o que, eu sempre fui um cara muito contra chia. E aí fui, comecei a andar com bicho, não dava um pio. O John Jones é engraçado, o Alexandre depois vai poder um dia falar com vocês aí, tudo que eu falo acontece lá. O John Jones entra na muda, ele desliga o botão, pum, você pode fazer o que você quer. Ele não vai cantar, não vai fazer nada. Faz a muda bonita, só come a comida que ele quer, não come farinhada, não come nada que você botar mais, é aquela comida, pendão, pepinozinho. E aí comecei a andar com o bicho nada de cantar, e o bicho nada de cantar. E chegando lá o torneio,
Esse mesmo amigo tinha um passarinho, botou lá na loja, eu levei, o passarinho descarregou na cara dele, ele aí desamugou, descarregou na cara do passarinho do cara. Deu um canto rouco, começou a cantar naquele dia, foi embora cantando. No outro dia ele estava virado no aço. Falei, ué. Aí viajei, botei aqui no Rio, foi bem, acho que segundo, terceiro, e viajei para São Paulo, para o primeiro nacional. Só que o John Jones ganhou um campeonato nacional com 4 etapas de diferença. Porque naquele ano já contavam 4 etapas anteriores. Aí ganhei em São Paulo, frio, 16 graus, ganhei. E aquilo que eu te falei, a gente não vai. Quem vai é o passarinho que leva a gente só dirige para ele. Porque se ele berrar, tu não volta. Porque a despesa é muito grande. Aí ele ganhou a primeira, ganhou a segunda, terceira, se não me engano, aí começou aquele zoom, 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 no Rio indo bem. E aí foi aquele, como é que eu vou te falar? E eu abri a temporada, minhas fêmeas começaram em setembro, e eu comecei a galar. Eu queria era galar. Ele vai para um torneio, ele ganha, vai para outro, ele ganha. Aí eu larguei do tal do Chia. Não levei mais. E o passarinho empurrando. E aí aquelas confusão, fofocada. Um cantou, foi canetado, aí no outro torneio ele bumba na cabeça de novo. Aí começou aquela guerra, né? Que você sabe, vocês acham, que vocês sabem o que é uma guerra do Nacional. Só sabe quem ganhou, ou quem ficou de vice. Porque o resto, né? A expectativa, a emoção, as coisas que acontecem, os bastidores, é muito complicado. É, e a gente já era meio que... A gente já era meio visado, aí o pau quebrava. Aí quando eu vi que eu estava bem no estadual e no nacional, podia ganhar os dois, o que, que eu fiz? Eu fui para um torneio aqui na Serra, Ah, meu Deus, vai me falhar o nome agora aqui. Cordeiro. Eu fui saber de uma coisa, vou abaixar as guias do passarinho. Aí ele vai quebrar, vai brigar muito. E aí eu vou ir para a pontuação lá embaixo, eles esquecem de mim, eu fico só no nacional. E dito feito, entrei na arquibancada, baixei as guias, você é maluco, olha só, vai acontecer isso, isso, isso. Está vendo aquele passarinho lá? Ele vai correr o primeiro, depois ele corre o outro, está vendo aquele terceiro, vai encostar com ele, é brigão, eu devo ficar entre sexto, sétimo, quinto, por aí, fiquei em quinto. Embora para casa, pendurei na coisa, fiz meu vídeo, passarinho cantando, e fui para o Nacional. Aí começou a estreita lá em Fazenda Paraná. Aí, negão do coleiro, como é que é? Brasil Coleiro? Brasil Coleiro. É, que tinha vendido o passarinho para o cara e começou. Aí foi vindo, e ele zoando, e eu indo, e o passarinho indo comigo. Quando chegou lá no Espírito Santo, deu merda. Aí eu fiquei um ponto atrás e vim para o Rio para decidir. Aí no Rio, quem decidiu foi aquele lá de cima. Ele falou, vai ganhar quem merece ganhar. Ele jogou mais limpo. E aí todo mundo que estava no torneio viu o que, que aconteceu. Não foi só o John Jones que fez uma melhor apresentação dele. Foi o Papai do Céu que botou a casa em ordem e falou, ó, vai ganhar quem mereceu. E aí eu ganhei um campeonato com 4 etapas atrás, começando, com um passarinho que só tinha andado na mão de gente entende, que sabe, que são grandes passarinheiros, grandes puxadores, dentre eles Carlinhos Filé, Jorginho, Martim Prolar, Vaz, né? Teve rapidinho na mão de um outro rapaz que morreu, o pessoal de Nova Friburgo, que revelou ele, que é o cara que revela muito passarinho bom. Então é isso aí, tá? Essa é a história do John Jones, mas foi uma parceria linda, maravilhosa, eu acho, passarinho. Aqueles vídeos, poxa, não tem um coleirista, não tem um cara que acompanha a rede social, que não adorava ver você colocar ele no banco do carro e passear com ele, ir no solto. Você também curtia isso muito, né, Oscar? Curtia porque o que acontece? O cara, para levar um passarinho no nacional, com as características dele, você tem que criar um vínculo muito forte. Tem que fazer o que ele gosta e você tem que se dedicar a ele. Porque aí ele vai te dar o retorno que você está querendo dele. E aí ficou um negócio muito bacana. Eu nunca fiz aquilo por pensar, eu vou fazer isso. Não, era uma coisa muito natural, eu com ele, botar os vídeos, botar minha musiquinha lá, meu rock, ele cantando,
E eu, ele curtia, levava solto, descarregava, via solto, ficava doido. E tem gente que você já entrevistou que falou que o teu nome não cantou porque está saindo, que não sei o que lá, bababá. Não tem nada disso. Cada um tem uma característica. E a característica dele é esse. Ele gosta de passear, ele gosta de galar fêmea. Ele cada dia cresce mais. O John Jones tem uma característica, eu falei para o Alexandre, Alexandre, quanto mais você fizer, ele vai te responder com menos. Quanto menos você fizer com ele, ele vai te responder com mais. E aí, tirei muita coisa dele, acho que eu fiquei com quase 40 fêmeas, uns 26 machos direto dele. Fora neto, bisneto, sangue fechado. Hoje estou botando muita coisa dele para venda, para poder dar uma diminuída aqui. Tem bicho dele que eu nunca tirei da prateleira, nem para nada, está na minha casa, tem uns 5 na minha casa. Fora de série, os passarinhos também. Então, o que que acontece? Você me falou, como é que eu fui vender o passarinho? Né? Bom, isso aí o Rodriguinho já queria comprar, já tinha uns 3 anos. E o Marquinho, eu devo muito ao Marquinho, eu sou muito grato às pessoas que me ajudam e que são transparentes. O Marquinho falou, pô, sério passarinho. Aí, quando ele entrou em contato com a última vez, eu falei, cara, eu vendo, é X. Aí quebrou uma bobeira. E eu já tinha uma genética dele muito grande. E o John Jones, eu acho que ele merecia voltar à roda, porque eu não tenho mais muita paciência de voltar para torneio e fazer torneio de ponta a ponta. Aí eu achei que eu deveria ceder o passarinho para ele. A oportunidade era boa, a oferta era boa também. Ele ficou satisfeito. Mais satisfeito está o Alexandre agora com o passarinho. Eu também, porque vai cruzar o bicho. E aí fica fácil de responder para você por que eu vendi. Eu vendi porque era muito fácil. Primeiro, que ele era gago. Segundo, que ele complementava canto. Terceiro, que ele não enchia ovo. Não enchia mais. Quarto, que ele não era genotipado. Não, ninguém. Então, eu tinha que vender. Não era esse monte de conversa que tinha por aí. Eu falei, ah, então vou vender, ele não faz nada. Então, isso aí é só uma sacanagem, uma brincadeira com a turma aí. Isso, esse é monte de... ele não deixa passar. Esse monte de conversa fiada, quando estava na mão do Rodriguinho, eu falei, cara, para, irmão. Passarinho é fértil, é bom pra cacete. Aí ele emprestou para um amigo dele, antes dele passar. O cara galou o John Jones aqui, mostrou. Aí ele me manda uma foto. Eu falei, cara, ele galou aqui. Foi o Rodrigo, foi o seguinte. Manda o cara botar um papel branco no fundo, manda galar, tira uma foto e manda para mim. Ele mandou, falei aqui, pegando a borra desse tamanho, isso aí tá gerando, cara, vai nascer tudo aí. E assim aconteceu, entendeu? E aí foi na Alexandre, tá lá galando, mas segundo a galera, ele não enchia ovo, ele não cortava canto, ele era gago, entendeu? Ele complementava. Ele não, a última que falaram que ele não era genotipado, falei, então tem um filho dele que não foi genotipado, e outra... Não tem um filho dele que não tenha sido confrontado de pai. E genotipar, você tirar o SIG, é muito fácil. Você tira o sangue, manda lá e vão te dar um cartão com um código de barra, é a sequencial genética do seu bicho. Mas você tem que mandar confrontar para ver se é filho dele mesmo. E todos têm. Todos, sem exceção. Então, perfeito. É muita conversa, né? Perfeito. Seu Oscar, a gente está caminhando para o finalzinho. Pedir só mais um pouquinho da sua paciência, que eu, rapaz, eu me dediquei muito a esse trabalho aqui. Então, tem algumas coisinhas aqui e como diz, a cereja do bolo está para o final. É, deixa eu colocar o vídeo de um amigo aqui. E aí eu queria que você comentasse, eu queria saber da sua observação a respeito desse passarinho que você trouxe agora recentemente o sangue para o teu criatório. E se você acredita, o que você vê de qualidade... e o que você pensa sobre esse sangue que você está trazendo aí para somar no criador, o Buriti? Deixa eu colocar esse rapaz aqui. E depois de toda essa história aí, eu vou entender o porquê que ele teve um detalhezinho que ele falou aqui. Eu falei, aí eu, em conversa contigo aqui, eu entendi o porquê que ele falou. Eu falo coisa com coisa de vez em quando, né, Oscar? Vambora. Fala, Pablo. E aí? Satisfação aqui em participar mais uma vez aqui do seu canal. Canal é demais, principalmente nessa oportunidade, né, de falar que, se não for a maior, uma das maiores referências no nosso hobby, né, um ícone na criação em ambiente doméstico, né, inspiração para quase todos os criadores, né,
E eu, particularmente, só tenho a falar coisas boas. A minha relação com o Sr. Oscar, a qual a gente está falando aqui, veio assim, do nada. Não do nada. Foi uma... Eu precisava de uma opinião, de uma ajuda, de alguém experiente. Estava comentando com o Felipe. E ele falou, pergunta o Sr. Oscar. Ah, mas eu não tenho nenhuma intimidade com ele. Não, liga, eu vou te passar o telefone dele. Ele vai gostar de ajudar. Aí, na cara é dura e coragem, mandei uma mensagem para ele. E ele prontamente disponibilizou a me ajudar, né, nessa primeira vez. Tudo relacionado ao Coleiro Cometa, né, ele sabe aí que é um dos poucos que sabe o que acontece com essa ave, né, e ele está presente me ajudando, sempre me ajudando, né, e começou daí a gente ter uma relação de amizade, né, de... Qualquer momento eu precisava passar um aperto aqui, Sr. Oscar, mando uma mensagem para ele e ele prontamente me ajuda com dicas, conhecimento que poucos têm, né? E não só na criação, também com o caráter de pessoa, na formação humana, ele é uma pessoa que dá muitas dicas, né? Então eu só tenho a aprender com ele e sou muito grato de hoje ter ele no meu ciclo de amizade. Então, se eu continuar falando aqui, eu vou virar aqui a noite aqui. Então, eu só tenho a agradecer a tudo, ao Sr. Oscar, tudo que ele faz por mim, me ajuda, né? E é isso, cara. Não tem o quanto eu agradecer. O Sr. Oscar é um ícone para todos, é uma referência. E eu, particularmente, sou muito grato e hoje ter contato direto com ele e ser... privilegiado, né, por tudo mesmo que ele faz, pra, não só por mim, pelo hobby, e é isso. Saudações, aquele abraço. Valeu, Jonathan, valeu. É isso aí, é mais um que ficava naquela de, ele é marrento, ele é isso, é aquilo outro, não. Eu gosto muito de ajudar as pessoas e procuro ajudar sempre. Mas eu sou muito transparente. Eu sou igualzinho, eu sou com todo mundo. Se eu tiver que falar meio áspero, eu vou falar. Se eu tiver que dar bronca ali, eu vou dar bronca. O cara não faz assim, não faz assado. Isso aí agora é com você, a responsabilidade é sua. A minha experiência é essa. E assim eu conheci o Jonathan, um cometa. Eu acho um passarinho absurdamente, assim, com potencial genético muito grande. Pelo que eu já vi esse passarinho passar e se superar, é um coleiro de uma fibra anormal. É um passarinho que ele ama de paixão, esse passarinhozinho. E tem muita passagem minha com ele aí, justamente que começava a falar, eu falava, manda um vídeo, faz assim, faz assado. Um dia ele bateu um vídeo e falou, esse passarinho está com alguma coisa. Não tá não. Eu falei, tá. Não tá não, tá. Faz um vídeo assim, tá. Aí ele falou, daí a pouco ele falou, acho que o passarinho está ruim, faz isso, o passarinho recuperou. E tem muita história, só de olhar um passarinho, ele manda um vídeo, o passarinho fala, esse passarinho não está bem. Aí quando vê, o passarinho dele é um monstro, cara. O passarinho dele veio aqui no Buriti, o passarinho é um monstro, só que ele é zangado igual um pitbull. Chega lá, ele canta na prateleira de raiva dos outros, é o passarinho que você tem que cruzar ele, mas separado. E nós fizemos uma parceria, eu mandei uma filha dele para lá com uma das fêmeas boas minhas que ele dei a ele, a filha para ele, mas o outro que nasceu eu perdi, que era um sangue super fechado do Jota, infelizmente não deu, mas aí eu tive a oportunidade também de pegar três filhotes dele lá e mandei um passarinho para ele também, que é o Fogo Mágico, passarinho que é sangue do fogo selvagem e do John Jones. Eu acho um aborto da natureza, passarinho que está com ele. E o Jonathan é um menino que merece tudo de bom, porque ele é um apaixonado, como muitos outros aí são. E ganhar um campeonato sozinho, vindo lá da cidade de Ubá, brigando com os grandões, como ele ganhou o campeonato que ele ganhou, ele é merecedor, mas o Cometa é mais merecedor do que todo mundo, porque foi um campeonato aguerrido que ele ganhou. E eu só tenho a agradecer também a essa amizade. Esse dia eu dei uma sacaneada nele lá no grupo.
porque a gente bota passarinho para disputar, para badernar, os filhotes deles são intimados. Você vê que o cara é advogado até na hora de botar o bicho para cantar um do lado do outro. Ele fala que é intimado. É isso aí, Jota. Valeu, obrigado. Parabéns aí pelo passarinho e pelo trabalho que você está construindo aí. Legal. Seu Oscar, eu vou fazer algumas perguntas aqui rápidas, que elas são bem dinâmicas. Aí eu vou pedir para o senhor encurtar só um pouquinho a resposta para a gente chegar no final aqui para dispensar o senhor, que o senhor deve estar cansado também. Mas vamos lá. Sua maior decepção na sua trajetória? Os torneios. A sua maior alegria? Reuniões. Seu torneio inesquecível? Campeonato com John Jones. Posso colocar no mesmo patamar o campeonato com o Flipper, que foi o mais difícil da minha vida, estadual e nacional junto. A sua maior perda no criatório? Você já falou, né? Águia? O Águia, né? Certo. Seu maior erro? O maior erro? Você errou e você, caramba, isso aqui eu não faria novamente. Mas eu acho que a gente não tem que ficar pensando no maior erro, não. A gente tem que ficar pensando em não errar mais. Em não errar mais. Eu acho que essa é a construção melhor da vida. Se você ficar pensando no maior erro, você vai ficar preso a ele em ideias, em frustrações. Então é melhor não errar mais. Seu maior acerto? Minha família. Minha família. Família. Fez parte dela. Voltando lá atrás, aquilo que você falou, né, seu Oscar? A base, né? Se eu tenho o que eu tenho, eu devo tudo a eles. Minhas filhas, minha mulher que está aqui acompanhando, aqui, que é guerreira comigo, é a maior verdade. Se eu não tiver família, acabou. Amigos, o que você tem a falar sobre toda essa sua trajetória? Torneios, criação, amizade... Amigos, eu sou grato àqueles todos que me ajudaram a chegar onde eu estou. Sem eles, eu não faria nada. E acredito que sem a minha participação também, as vitórias seriam um pouco mais difíceis. Amigo, Pablo, é uma coisa que é uma palavra muito forte, sabe? Eu tenho amigos que eu falo assim muito pouco e que a hora que eu precisar, vocês que eles estão junto comigo. Eu tenho amigos de infância que estão aí na minha faixa de idade, 60 anos. São pessoas extremamente corretas e amigas. Né? Conhecidos de torneio, a gente tem muitos. E gente extraordinária, pessoas boníssimas, que você tem laços fortes de amizade com elas. Mas amigos na vida você tem poucos. Então, deixa eu colocar alguns aqui, pode ser? Esse aqui eu tenho certeza. Vamos lá. Eu vou falar um pouquinho sobre o Oscar mais forte para mim. É uma pessoa de um coração enorme, é um amigo, uma pessoa que eu posso contar em todas as horas que eu preciso. É um cara que me ensinou muito a melhorar como pessoa e melhorar como passarinheiro também. Né? Aprendi muito com ele, até hoje aprendo. Né, porque é um cara que tem um conhecimento enorme, enorme, enorme sobre criação e sobre manejo de pássaros que poucas pessoas têm no Brasil. E apesar dele ter todo esse conhecimento, é um cara super humilde, entendeu? Que sempre está disposto a ajudar, né, quem procura ele, entendeu? E a passar um pouco desse conhecimento que ele tem, entendeu? Eu desejo a ele anos e anos de vida, né? Muito sucesso, mais ainda, no que ele se propõe a fazer, né? Porque é um trabalho que favorece a todos nós, né? Que somos amantes, né? Da criação em ambiente doméstico, né? E ele está nesse caminho há muitos anos. E cada dia melhorando, entregando coisas de excelente qualidade, né, para as pessoas. Então, eu só tenho a desejar mais e mais sucesso para ele e muita felicidade na vida dele, tá bom?
Pablo me incumbiu, né? Fazer um vídeo falando do meu amigo Oscar. Eu tenho ele como amigo, né? Há mais de 20 anos. Não vou falar de Oscar como criador, né? Vou falar como Oscar como pessoa, como pai de família e como amigo. Para mim é um grande amigo, já me ajudou várias vezes em problemas até pessoais e até hoje a gente fortalecendo essa amizade cada vez mais. Só tem que agradecer. Cara de família, tem uma família maravilhosa que sempre me acolheu super bem. E não tem muito o que falar. Fico, às vezes, até emocionado, mas se eu chorar, ele vai rir pra cacete. Fica com Deus. Eu só tenho que agradecer a sua amizade, tá? Um abração. Fala, meu amigo Oscar. Passando aqui, meu irmão, pra te agradecer todo o carinho aí que você tem pelas aves, pelos amigos, né? Você é um cara que eu tenho muito carinho. Já nos conhecemos já há 26 anos, 27 ou mais, né? E você sempre com esse amor, com esse carinho aí pelos animais, pelas aves, sempre se preocupando com os amigos. Parabéns, meu irmão. Desejo o melhor para você e que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é. Tá bom? E tudo aquilo que você faz com amor dá certo, né? E a gente já te acompanha já há muito tempo e você faz com muito amor cuidando aí desses bichinhos aí, tá? Continue assim, meu irmão. Parabéns. Nós só temos que agradecer todos os criadores, passarinheiros. Temos que agradecer muito a você, que sempre se preocupou, com a genética dos pássaros. E tudo começou com você. Um beijo, fique com Deus, valeu. Também queria mandar um abraço ao Pablo do Criatório É Demais. Valeu, um abraço, meu amigo. Fique com Deus. Ué, também o cara aí, eu falei, não, eu vou tirar a casquinha do bebê, tetracampeão mundial, vai mandar um abraço pra mim? Tá doido? Então vamos tirar a casquinha desejando ao Bebeto hoje um feliz aniversário, 59 feliz anos. Aniversário. Fazendo aniversário hoje, Bebeto, nossa, é um cara muito bacana. Conheci Bebeto na Praça Vanhage, com os Curiós. Ele é nosso amigo Duda Petra, né? Fiz parte aí, até dos mandatos dele, a gente conversava muito, fazia muito. Bebeto é um cara fantástico, humildade em pessoa, um cara assim, um ícone. Bebeto é uma coisa tipo assim, que a gente fala, ele é tão humilde. As pessoas chegam nele, ele tem uma simplicidade muito grande. As pessoas às vezes chegam para tirar foto comigo. Eu falei, cara, tirar foto comigo, eu sou nada, eu fico assim, todo sem graça. E falando nos amigos, tá aí, ó, dois amigos que passaram aí que a gente torra na cacete: Michael e Felipe, porque é amizade pura e verdadeira. Felipe, eu puxo a orelha toda hora, porque é mais novo que eu gosto muito dele, um menino que tem um potencial muito grande, mas na hora que quebra o pau, viajava comigo, eu jamais deixei ele fazer nada de errado e comentar nada de ninguém que fosse desabonador. Não interessa o que os outros fizeram, eu falo sempre com ele, Felipe, isso é problema dele, não é problema nosso. E o Michael é um amigo que eu tenho de muitos anos. O primeiro coleiro que eu falei foi dele, que eu galei aqui dentro, o veterinário de mão cheia, e é outro amigo que a gente fala. E amigo é aquele, Paulo, que a gente quebra o pau, mas quebra o pau mesmo. Fala o que quer, o outro fala o que quer. Depois, tem que saber separar as coisas para poder caminhar junto. É isso que eu falo. Essas são as verdadeiras amizades. Bebeto é um amigo que eu tenho aí, acho que de 27 anos. Bebeto fez minhas filhas crescer, cara. Bebeto, ele era meu cliente e virou um grande amigo que eu tenho. E é um homem que tem uma carreira extraordinária, um coração fora de série. Perfeito. Ó, oh, deu trabalho, rapaz. Eu fiquei pensando como é que eu vou arrumar o Bebeto. Aí eu lembrei, cara, ó, como é que a vida é um negócio extraordinário. Um parceiro da gente aqui, que ficou com a gente um mês aqui como patrocinador, que é o Vinícius, que ele tem um canil chamado de American Bully. Ele é amigo pessoal, cara, do Bebeto, frequenta a casa dele também. Aí eu lembrei, eu pensei, rapaz, foi bater o fio e deu tudo certo. Senhor Oscar, aposentadoria.
está pensando nisso, já está se projetando? Como é que está isso aí? Estou diminuindo. O meu sonho agora eu tenho que repartir com as pessoas, porque a gente está num momento difícil aí do país, né, de finança para todo mundo, mas eu vou diminuir, porque estou com 60, quero fazer outras coisas, quero me dedicar mais à minha família, à minha esposa, minhas filhas já estão bem criadas, já estão trabalhando, está todo mundo bem, quero dar um tempo. Não quero ficar de domingo a domingo mais dentro de criador, isso aí não está mais nos meus planos. Eu tenho essa casa de caridade que a gente ajuda aí em Brasília também, gostaria de me dedicar mais, estar mais presente, né? Embora a gente esteja presente com um monte de coisa que a gente faz, é um trabalho maravilhoso aí. Viver um pouco outras coisas, né? Eu nunca fui de ficar muito tempo numa coisa, estou de muito tempo já aqui. Porque a minha angústia era de ver o Trinca-Ferro e o Coleiro no patamar que eles estão hoje. Embora, às vezes, você tenha um criador que não tenha nada que é meu daqui, de genética nenhuma, mas ele tem a influência do trabalho que a gente fez, de mostrar que vale a pena tentar, que vale a pena criar, que vale a pena ter os filhotes, que vale a pena acreditar que você, como filho de Deus, você tem a opção de mudar o destino das coisas. Mas falar, a natureza é perfeita, mas mais perfeita que a natureza é você, que foi criado por Deus, que pega o Trinca-Ferro, que foi campeão no Rio Grande do Sul, um que foi campeão em São Paulo, outro no Paraná, outro em Santa Catarina, outro lá no Espírito Santo, traz tudo para dentro do criador, tira filhote, fecha essa genética, cria raças que nunca iriam se encontrar, cria genes que nunca iam se travar, e você monta esse arcabouço genético que vai ficar para a vida inteira. Seu Oscar vai passar, cara. Daqui uns anos vai passar, mas o sangue, quando você olhar no pedigree, vai ficar. E um apelo que eu faço para todo mundo aí, que no grupo a gente está discutindo isso, é quando você criar o seu filhotinho na sua casa, ele tem que sair daí com o nome do seu criador. A gente tem que parar de colocar nomes iguais sem ter o nome do seu criador, porque Fantástico tem um monte. John Jones tem um monte. Né? Cruel tem um monte. Pesadelo tem um monte. Bom, você tem que saber de onde vem. Quando você olha assim, Fantástico Prolar do Buriti. Fantástico Prolar por quê? Porque é do Marquinho da Prolar. Criado no Buriti. John Jones do Buriti. Aí você vai vender o passarinho do criatório? É demais. Porque os nomes são iguais. Então tem que vir no pedigree desses bichos quem criou. Você tem que dar valor a quem está criando. Você precisa, na sua árvore genealógica, colocar. Você vai comprar um filho, você compra aqui. Um filho, vamos dizer, do John Jones do Buriti. Você criou com a sua fêmea lá. Aí você vai botar o nome desse filhote, pulando JJ, do seu criador. Então, isso precisa acontecer. Eu vou te dar um exemplo. O Michael postou esses dias agora aí, uma cruza que ele fez, estava lá, Cometa. Aí eu estava dirigindo, olhei aquilo ali rapidinho, parei no sinal, falei, ué, o Michael pegou o sangue do Jonathan, do criatório Cometa. Aí depois eu parei para ver, o Cometa que ele estava falando era o meu Cometa. Cometa Prolar do Buriti. Entendeu? Por quê? Eu não me atentei, ele não colocou. Então, por isso que é preciso que vocês coloquem, porque lá na frente, quem mexe com genética, vai precisar saber a origem desses passarinhos. Então, ele vai ser criado lá na Bahia, vai ser criado no Recife. Ele tem que trazer o nome do seu criador. Né? Criou lá no Criatório Veneno, criou no Criatório do Baiano, ele tem que trazer o nome. Criou no Criatório do Rafael, no do Maico, ele tem que trazer o nome do seu criador, porque nomes iguais nós vamos ter centenas, milhares. E outra coisa que eu acho que as pessoas têm que ter mais criatividade é o seguinte, John Jones Jr., John Jones filho, tem uns 50, então coloca John Jones Jr., fulano de tal, do Buriti, criou com a cena do fulano de tal. Porque a gente, quando procurar, nós vamos achar a árvore genealógica. Hoje, eu vou te dar um exemplo hoje. Teve um amigo que comprou um passarinho, neto do John Jones, em Niterói, um aborto, cantando na roda, passou bem, ia para dar para mais de 190 cantos, quebrou, deu 150 e pouco. Ele foi lá, comprou um passarinho, ligou para mim, o anel é esse. Eu levantei tudo, passarinho, na mesma hora para ele. E falei para ele, olha, quando você colocar, coloca um nome, porque igual a esse aí, tem um monte de nome igual. As pessoas vão se perder. O seu criatório, o que adianta? Você está tratando de passarinho a vida inteira aí,
E quando sai um filhote bom, o nego esconde o criador. Ou tem o mesmo nome de outro. Então vai confundir todo mundo. Entendeu? Tem que ter uma responsabilidade de todos, né? Para que. E que nem o senhor falou, lá na frente vai ser para o benefício da própria pessoa, porque precisa saber de onde veio. Exatamente. Senhor Oscar, para finalizar, com certeza uma linda trajetória. Quero agradecer por tudo, né? Uma belíssima história, uma lição de vida, uma inspiração para todos nós. Mas eu acho que a cereja do bolo está agora, porque tem uma pessoa que esteve contigo e está com você aí, e com certeza, né, te apoiou do início e está agora também, com certeza, aí já se preparando junto contigo para essa aposentadoria, para curtir, né, dias melhores. Será? Pera aí, Rafa, olha para cá. Então vamos lá, segura a onda. Como é que você arrumou isso, cara? Me pediram para falar de Oscar. E falar de Oscar depois de 40 anos se torna uma tarefa fácil. Como é que esse cara arrumou isso? Um rapaz que eu conheci aos 19 e que hoje é um rapaz de 60. E foi uma trajetória muito bonita. Um homem que estava sempre com muitos sonhos, sempre teve muitos sonhos e sempre correu muito atrás de todos eles. Um homem criativo, quando as coisas não davam certo, ele partia sempre para outra e sempre se reinventando e, com isso, superando as dificuldades que apareciam e que foram muitas. Na nossa trajetória, eu vi um homem amadurecer, criar muitas responsabilidades, um pai extremamente preocupado, carinhoso e amigo. Um marido especialmente cuidadoso comigo, do qual eu só tenho a agradecer. Você é um pai maravilhoso, você é um marido maravilhoso e a sua trajetória nos orgulha muito. Você é um homem respeitado, você é um homem que tem o reconhecimento de muitas pessoas por tudo que você faz. E dentro do campo do passarinho também, né? O nosso criatório eram 10 passarinhos quando ele começou, depois 15, 20, e chegamos, né, aonde chegamos, com um reconhecimento bom, do qual a gente se orgulha. Mas foram muitas dificuldades. Só que o Oscar, ele corre muito atrás de tudo. Então, sempre procurou, nunca se deixou abater e sempre foi atrás das soluções. E é isso, tá? Marido, para você, um grande beijo, meu e das suas filhas. Nós te amamos muito e, principalmente, nos orgulhamos muito de você, tá? Um beijo grande. Mas agora me quebraram. E ela está aqui, não me falou nada, me pegaram. Deve ter coisa dela com o Soraya. Vocês devem. Gostei do riso. Ai, meu Deus do céu. Mas você vê, ela não. As palavras que ela falou foi tudo que eu te falei durante essa live, cara. Superação, família, união, trabalho, ter uma palavra, cumprir ela, e é isso que está aí. A maior felicidade é você ver um técnico agrícola com uma professora, que é ela, né? Eu com segundo grau, ela chegou a fazer faculdade depois, estamos nos aposentando e temos duas filhas lindas, formamos uma médica, a outra advogada com especialização na escola de magistratura, que forma juízes, hoje trabalha como desembargador no Rio, de gente humilde, que saiu de Niterói, foi para lá lutar no interior, e eu sou o Oscar, cara, que batia de frente com o chefe de escritório, que batia de frente com o secretário de município, que batia de frente com o secretário de Estado, e depois virava amigo de todo mundo, porque eu sempre tinha a visão holística da coisa e eu brigava pelas coisas que estavam certas. E todas as críticas que eu fiz aí a torneio, essas coisas todas, nunca foi para piorar, sempre foi para melhorar. O que eu desejo é que as coisas andem para frente, mas que andem corretamente. Você vê a classe hoje passando aperto, e um monte de gente está fazendo bobagem, né? E essas pessoas precisam ser separadas do joio do trigo, senão eles vão acabar contaminando todo mundo. E a gente está aqui para andar para frente, para cima e para o alto. E é isso que eu penso da vida. Faz o certo, todo mundo pode fazer o errado o tempo todo,
mas está errado. E se não quiser fazer o certo, não precisa fazer, mas o certo é o certo, mesmo que ninguém te faça. Uma vez o Leleco me falou, agora das mentiras. Ah, não sei o que, não. Uma mentira contada mil vezes torna verdade. Não, uma mentira contada mil vezes é uma mentira que foi contada mil vezes. Nada mais que isso. E eu penso assim, fui criado assim, meu pai me ensinou assim, e a gente vai continuar trilhando pelo caminho que a gente acha certo. Embora a gente possa errar também, né? Ninguém tá livre disso. E aqueles que eu falhei na trajetória minha, peço desculpas, né? E eu quero que o hobby cresça, irmão. Eu quero que todo mundo crie passarinho. Agora eu vou falar uma frase do Rogério Fujiura, dentro do Ibama. Criar é legal. Criar é legal porque é bacana, porque é gostoso, e criar é legal porque está na legislação. Então, vamos levar o nosso hobby para onde eles precisarem. Vocês aí em Goiás, você já tem uma pessoa extraordinária, que é o deputado de vocês, a gente aqui no Rio também tem. Ele hoje já está brigando aí pelo GTA de vocês, não sei se você já viu isso, eu já recebi aqui, já passei. São lutas, é o que eu falei, nós temos que construir lideranças. Lideranças dentro do hobby e as lideranças políticas. Se vocês não souberem criar essas lideranças, nós vamos ficar patinando durante muito tempo. Entendeu? É isso aí. Agradecer o convite. Espero que tenha feito que vamos dizer assim, vocês tenham gostado. Desculpa o pessoal não poder responder as perguntas. A gente vai estar aberto aí agora que a gente se conheceu. Se a gente puder ajudar, estamos dispostos a ajudar. Todo mundo que chegou a mim, que eu pude ajudar, eu ajudei. Não me furto a ajudar ninguém. Às vezes, uma oportunidade não deixa, mas estamos aí. Estamos na pista. Seu Oscar, quero agradecer aqui de coração, tá, pelo privilégio, pela honra. O propósito do nosso trabalho sempre foi esse, foi trazer grandes criadores, foi trazer criadores que às vezes nem têm tanta expressão, mas que o Brasil passasse a conhecer o trabalho de cada um deles. E hoje... para mim um dia marcante, porque através do nosso trabalho está ficando aqui registrado uma trajetória, uma homenagem a um dos maiores ícones do nosso esporte. Isso para mim é uma realização. Eu sempre falo, sou bem incisivo assim, eu odeio receber elogios, mas eu amo elogiar e eu amo fazer esse trabalho de mostrar o trabalho das outras pessoas. E agradecer a cada um de vocês, parabéns que vocês hoje foram muito educados, falaram um pouco e acompanharam toda a história do Oscar. Agradecer a todos vocês, agradecer a cada um que contribuiu também com os vídeos, com as mensagens aí de carinho para o nosso amigo Oscar, né? E eu espero que o Oscar também tenha gostado, tenha curtido bastante. Foi um pouco diferente esse trabalho, mas eu espero que ele tenha gostado e que fica aqui agora eternizado no canal É Demais, a live em especial, a trajetória de vida do Oscar, com belíssimas homenagens de amigos, familiares, passarinheiros, e a gente se sente muito orgulhoso por todo esse trabalho. Oscar, você tem mais algum agradecimento, mais alguma coisa a falar? Um esquecimento meu e seu até agora. Um grande abraço para o amigo Flávio aí de Brasília, que sempre torceu para a gente poder fazer essa live, né? A gente se encontrar e fazer. Então é isso aí. O resto eu gostei da forma que foi feita, muita surpresa aí com a galera falando, foi muito bacana, muito legal. E o mundo do passarinho é isso aí. São as histórias que a gente fica para contar, que a tua galera fala a resenha, né? É isso aí. Seu Oscar, por último, eu ia esquecendo aqui, seu Oscar, nosso print aqui, rapaz, a nossa foto. Você não curte, já não sabe isso aqui não. É o seguinte, posa para a foto aí, a galera vai tirar um print da tela. Quem está assistindo pela televisão vai tirar uma foto nossa e vai postar lá no story. Pessoal, no stories do Instagram, marca o Criador Buriti, marca a gente aqui do Criatório Demais, a Pedra Demais, e a gente reposta, ok? Então vamos lá. Vou tirar a foto do lado do Oscar. Vamos embora. Foi, rapaziada. Prontinho, vamos embora. Oscar, tá até bom. A próxima. Vamos encerrar com um vídeo aqui de abertura. Um abraço. Manda um abraço aí para a patroa, viu? Alô, Deus abençoe todo mundo aí. Tá mandando um abraço aqui também. Fica com Deus. Valeu.
pioneiro em colocar os grandes campeões para cruzar, como Randonai. Uma pessoa que investiu lá atrás, onde o pessoal não acreditava. É um ícone para todos, é uma referência. Para a criação, é um legado enorme que ele fez.